Seja bem-vindo a mais uma transmissão do Deu Bera. Aqui você fica sabendo de tudo que acontece no futebol rondoniense e se apaixona ainda mais por tantas histórias. Somos acadêmicos do curso de jornalismo da Universidade Federal de Rondônia, amantes de futebol e rádio. No ano passado, iniciamos o trabalho de fazer a transmissão de todos os jogos que acontecem em Porto Velho. E como somos beiradeiros de carteirinha, ainda deixamos para você episódios das histórias dos clubes aqui do estado no nosso canal. Tá sem o que fazer depois desse jogão? Agora não está mais! Vai conhecer a história do seu time de coração ou do seu rival. Para mais informações sobre o futebol rondoniense, é só procurar o Deu Bera nas redes sociais. Fica aqui com a gente, porque essa transmissão só está começando! Vem aí um jogo com altas emoções. Vamos fazer uma contagem regressiva? 3, 2, 1... Deu Bera! Deu Bera! A equipe que traz todos os jogos que acontecem em Rondônia, seja na competição de categorias profissionais, sub-20, feminino, trazemos tudo o que acontece aqui em Rondônia. É o Deu Bera, projeto da Universidade Federal de Rondônia. Hoje nós vamos ter a equipe com Jailson Ferreira, ele, a voz da abertura, vai estar aqui o narrador que a galera gosta. Teremos na reportagem aquela que mais vezes foi escalada como comentarista do nosso Deu Bera, Loide Gonçalves, dando um show de bola. E pelo lado, ela vai cobrir o Porto Velho. E quem vai cobrir o Barcelona, estreante, já foi repórter de torcida e é estreante no campo. Lara Lívia vai com certeza mostrar os detalhes como nenhuma imagem consegue superar. E na técnica, garantindo o sonzão para você, Jaine Vitória. Eu, Carlos Guerra Júnior, estarei como comentarista e também apresentador. Vou então passar a bola para a nossa repórter Loide Gonçalves, dar o seu boa tarde. Olá, muito boa tarde, Carlos Guerra, muito boa tarde para você, ouvinte. É isso mesmo que o Carlos Guerra falou por aí, estava como comentarista, hoje estou como repórter do Porto Velho e vamos falar, né, sobre essa equipe que foi 3 vezes campeã aqui no Campeonato Rondoniense. Muitas mudanças, não tem mudança no time titular, mas tem algumas mudanças no reserva, mas já eu conto para vocês depois que eu contar a escalação. É isso aí, Loide Gonçalves, já adiantando que o Porto Velho vai para o 4º jogo seguido com a mesma escalação. Boa tarde você, Lara Lívia, que vai dar um showzão de Portunhol, porque vários jogadores do Barcelona falam espanhol. Você, Lara Lívia, boa tarde. Isso mesmo. Boa tarde, Carlos Guerra. Boa tarde, ouvinte aí que está acompanhando aqui o Deu Bera. Então, o Barcelona está com o rodízio de sempre, né? Algumas novidades nos titulares de hoje. E já, quando passar a escalação, a gente pode comentar um pouco mais sobre isso. Vou estar aqui olhando o time,
e passando os últimos detalhes do Barcelona para você ouvinte, para você que está aqui no Deu Bera. Vou agora, isso, Lara Lívia, vamos agora para o Boa Tarde dela, que vai estar na técnica, nas redes sociais e trazendo todos os detalhes. Dizem que também vai dar uma pitadinha como repórter hoje, ela, Jaine Vitória. O seu Boa Tarde, Jaine. Boa tarde, equipe Deu Bera, boa tarde, ouvintes. E vamos fazer mais um jogo aqui, Porto Velho contra Barcelona, né? Pela sexta rodada do campeonato rondoniense. Bom jogo para todos nós. Boa tarde, então, agora o meu narrador, o narrador da galera, revelação da crônica do jornalismo aqui em Rondônia, Jailson Ferreira. Boa tarde. Muito boa tarde, Carlos Guerra. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui pelo Deu Bera. Um prazerzaço estar aqui mais uma vez. Esses dias que eu não consegui vir, Carlos Guerra. Mas hoje, graças a Deus, fui escalado e estar aqui narrando, contar a história para vocês desse jogo entre Porto Velho e Barcelona. É, o pessoal já me falando, inclusive pessoas íntimas falando comigo. Ô, Carlos, você agora narra todo jogo. Cadê o garotão lá? O cara tem uma voz boa e tudo. Pessoal, tendo saudade aí do Jailson, até sendo educado em falar comigo, mas pedindo aí a volta do Jailson para estar narrando. Olha, eu falei, Jailson, eu falei sobre a questão do espanhol, mas nós temos o Stevenson do Barcelona. Você sabe de onde ele é natural? Carlos Guerra, se eu não me engano, ele é de Gabão, né? Ele é gabonês, né? É, a colinha aí, Jailson, a velha colinha do Jailson, mas o Gabão, o pessoal falando espanhol, as línguas do Gabão, sabe qual é a língua que fala no Gabão? Ah, isso aí já não sei não, Carlos, não faço nem ideia qual a língua que é falada lá. Hoje, a Lara Lívia terá a responsabilidade de fazer o bonjour ou merci, caso o Stevenson seja o craque do jogo, porque no Gabão a língua oficial é o francês, está na parte da francofonia dos países africanos, e aí, eu tenho uma música com o rapper do Gabão, Larame, por isso eu tenho algum conhecimento sobre o Gabão, apesar de não falar também o francês, peguei algumas palavrinhas lá sobre quando eu estive na França, mas muito pouco, mas Lara Lívia vai estar mais do que preparada, não é mesmo, Lara? Espero estar. Vou tentar aqui me comunicar e vai ser isso, vou estar mostrando tudo para vocês. Pronto, vamos então para a escalação do Barcelona, Lara. Então, Carlinhos, Lara, podemos soltar a escalação do Barcelona? Sim. Então pode falar. Primeiro, Pablo. Segundo, Castedo, lateral direito. Terceiro, Bruno, zagueiro, está na zaga. 18, William. 6, Everton. 5, Edwin. 8, Steven. 15, Rafael. Camisa 7, Eric. E o 11, Black. E o 22, Wesley Barra. Pablo Castedo, Bruno Santos, William, Everton, Edwin, Stevenson, Rafael, Eric Bledsoe e Wesley Barba. Sabe como é a composição tática desse time, Lara? Então, Carlinhos, a formação é 4-3-3. O treinador, ele está acostumado a trabalhar com rodízio durante os jogos e alguns são escalados que não jogaram jogo passado. Então, vai escalar 5 jogadores que não jogaram no jogo passado, é isso? Então, Castedo, Bruno Santos,
o Rafael, o Wesley Barber e o Bledsoe. Alguns deles entraram durante o jogo. Então é isso. 4-3-3, Jailson. 4-3-3 na equipe do Barcelona. E o técnico Christian Campos sendo ousado em... O pessoal sempre fala, time que está ganhando não se mexe. Ele mexe, mexe bastante, tira o destaque. Ele faz a formação que ele convém. Mas eu costumo até mesmo criticar quando está mexendo muito em time que está vencendo. Eu vou abrir um parêntese para o Christian. Pois Eric e Bledsoe juntos é o que o Barcelona precisa para tentar surpreender. A zaga do Porto Velho ela é muito forte, mas também não é tão rápida assim. Eric e Bledsoe são muito velozes. São dois foguetes. E aí é a chance que o Porto Velho tem de surpreender, de o Barcelona tem de surpreender a equipe do Porto Velho. Porto Velho naturalmente é o favorito, é o time de maior investimento. Ah, mas perdeu o primeiro jogo para o Barcelona. Mas vinha de uma vitória recente com o Remo, o pessoal estava um pouco mais desleixado, não estava tão atento assim. É a hora da verdade, que também se o Barcelona ganha aqui, ganha bem, diz, olha, não é porque estava desleixado, é porque a gente veio com um time realmente preparado. Preparação diferenciada desse time que ninguém falava muita coisa. Eu mesmo não gosto muito de quando vem uma parceria com muita gente de fora, acho estranho. O Genos tentou isso algumas vezes, foi um fracasso, e o Barcelona ele aposta numa parceria com muita gente de fora, com pessoas da Colômbia também, tem um jogador que é colombiano, tem o pessoal da Bolívia nesse elenco, então o treinador boliviano, mas o Barcelona ele mostra sim uma qualidade, é um estilo diferente, é um estilo baseado em alguns times europeus, quando tem um elenco numeroso, com muitos jogadores, com diversas opções, e aí ele aposta em voltar o Castedo, que é um fato curioso, e até aí já mostra não tá muita pouca organização da equipe do Barcelona. O Castedo, ele correu para entrar no jogo passado. Estava aqui preparado para entrar no jogo passado. Quando eu olhei para aqui, para a súmula que foi entregue, eu não vi o nome do Castedo. E aí o Christian Campos manda voltar, o pessoal fica irritado, porque o pessoal do Barcelona queria colocar o Castedo em campo, mas esqueceu de colocar o nome do jogador na súmula, e com isso ele ia entrar e não entrou no segundo tempo da partida. O Bledsoe é um jogador diferenciado aqui para o futebol rondoniense, que ele foi utilizado como um elemento para manter a qualidade técnica da equipe do Barcelona quando o Eric ou outro jogador cansasse, e aí resolveu realmente a parada. O Bledsoe chegou para resolver a parada. Temos o Eric e o Bledsoe jogando juntos. Os dois são ponta esquerdas, tanto o Eric como o Bledsoe jogam na ponta esquerda. Fico na dúvida se aí vai colocar o Bledsoe na direita ou se vai colocar o Eric na esquerda. E nas laterais, colocando os laterais de ofício junto com o Bruno Santos na zaga. Essas são as modificações. É um 4-3-3 com Eric Bledsoe pelas pontas, Wesley Barba um jogador mais fixo e apostando aí na criação do Rafael e Stevenson, dois volantes, mas um deve flutuar um pouco mais para frente para jogar como meia. O Porto Velho é favorito, mas ter Eric e Bledsoe era o melhor que o Barcelona tinha para tentar surpreender a locomotiva. É assim que eu posso resumir esse jogo de hoje. Mas vamos agora para a escalação da equipe do Porto Velho. Boa tarde, pode falar, mais uma vez. Gonçalves. E do lado de lá, teve muitas mudanças. Aqui no Porto Velho não teve não, viu? Há quatro jogos o Porto Velho joga com a mesma escalação. Como bem disse o nosso comentarista Carlos Guerra, né? E hoje vou falar aqui a escalação para vocês mais uma vez com a mesma escalação. Digão,
2, Lucas Bala. 44, Maurício Leal. 3, Iverton. 6, Douglas. 5, Sorbara. 8, Fagner. 7, Caio Vinícius. 10, Marco Goiano. 11, Watman. E a 9, com o Luan Viana. Como a gente disse, as mudanças veio mesmo, foi no banco de reserva. É, teve contratação do Lagoa e do Lucas Lourenço, que são dois volantes. E os dois volantes agora apareceram na lista de relacionados e estão no banco disponível para o técnico Paulo Eduardo. Outra coisa curiosa de falar é que essa é a sexta rodada. Como o Carlos já disse, eles perderam no primeiro turno para o Barcelona. Agora a configuração é completamente outra, porque, né, agora não tem mais os campeonatos nacionais que tinham vindo de vitória. E o último jogo, o Porto Velho venceu de 4-2 de virada e agora está no primeiro lugar na tabela, né? Tabela de classificação. No primeiro lugar, o de Paraná vem em segundo lugar, com 10 pontos também, mas o saldo de gol do Porto Velho é um pouco superior. Pode balançar um pouquinho essa tabela, porque se o Barcelona ganha hoje, também chega a 10 pontos, ficando tudo empatado. Porto Velho, de Paraná e Barcelona ficariam com 10 pontos. Mas lembrando que o de Paraná ainda joga amanhã contra o Genas aqui no Aluizão. Obrigado, Loide. É, o Porto Velho, ele mantém a mesma escalação, mas ele já liga o alerta para alguns. Sobretudo para o jogador camisa número 5, o Sorbara. Por quê? Porque no ano passado, o Lagoa, que acaba de chegar, era o titular do Sorbara. Então, o Lagoa, ele jogou como titular quando ele chegou ano passado no Porto Velho, na reta final, ele fazia a dupla de volantes com o Fagner, e aí o Sorbara ficava no banco de reservas, né? O Sorbara tem feito uma boa temporada, é um bom jogador, até a gente começou a acompanhar, narrar mais na reta final, não era um jogador que, assim, que estava me chamando muita atenção no ano passado, mas tem mostrado nessa temporada ser um bom jogador. Mas ele conhece a qualidade do Lagoa, que é um jogador muito bom, a torcida gosta do Lagoa, um jogador que tem vigor físico, que tem poder de marcação, que está ali esperando ser titular. Também, outro jogador que vai chegar pedindo espaço é o Lucas Lourenço, vem do Rio Claro, de São Paulo, vem já com histórico de bom jogador, um jogador que ele vem num patamar salarial alto para a realidade aqui de Rondônia. Então, vai ficar ali na alerta, também um sinal de alerta para o Fagner. Ele sabe, o volante costuma receber muito amarelo, ele sabe que pegando uma suspensão, não conseguindo jogar alguma partida por lesão, eles sabem que terão dificuldade para a posição. Outro jogador, Alan Rosário, me chamou muita atenção, porque foi um dos nomes mais badalados no começo da temporada, digamos assim. Ele sequer estava no banco de reservas no jogo anterior. É um jogador que tem um histórico de artilheiro. O Abner também chegou badalado, veio do futebol baiano. O jogador também pedindo espaço. Então, o banco de reservas tem muito jogador querendo a vaga. O Cristiano, que fez gol no jogo passado, nos poucos minutos que jogou. Mas tem alguns jogadores que eles acabam se firmando com muita qualidade, né? É difícil o Cristiano conseguir essa posição de titular quando o Luan Viana já virou iluminado aqui do Campeonato Rondoniense. O Eitman, torcida às vezes pede a substituição do Eitman, mas fez uma jogada, uma partidaça contra o Ji-Paraná. Porto Velho já em campo, Loide Gonçalves, quando tiver alguém para falar da equipe do Porto Velho, pode nos avisar daqui a pouco, quando ela tiver alguém. O Eitman, um jogador que às vezes é questionado, mas eu gosto da qualidade desse jogador, é um jogador que sabe cair pelos dois lados, tem qualidade técnica. Então, é um time que mistura bem a composição tática. Às vezes eu acho que o Porto Velho falta um pouco de velocidade, por gostar muito, porque o Jetson, ele gosta muito de jogador forte. É sempre perceptível quando os jogadores do Porto Velho são fortes, são altos, são musculosos, assim, já alguns times, eles, como o próprio Barcelona, apostam em jogador mais,
Mago, oi, gente, ágil, boa velocidade. Tarde. Eu tô. Pode falar, Luiz. Teve contratação, né? O Lagoa e o Lourenço, e eles estão no banco de reserva. Decidiu por manter o mesmo time que já vem algumas partidas jogando junto. É porque time que tá ganhando não se mexe? Como é que tá? Assim, tivemos duas grandes contratações, dois reforços, né, no time. Mas eles estão cientes que precisam trabalhar também, né? Esperar o momento correto, né, para que conquistem também o seu espaço, como os 11 que estão iniciando, estão conquistando espaço, tendo um trabalho constante, né, tendo uma constância, e por isso a gente vem repetindo as escalações. Manter o trabalho, pés no chão, e buscar uma grande vitória hoje, se Deus quiser. Muito obrigada. Volto contigo, Carlos. É isso, manter o trabalho que está dando certo, é o time que tem vencido, é o time que está conseguindo estar nas cabeças, é o favorito, é a maior folha salarial, é o time que agora fechou um patrocínio milionário, né? Deixa de ser Porto Velho para ser Gazin Porto Velho, R$1 milhão de investimento por ano, é uma quantidade de grana, de dinheiro, que é muito difícil outro time aqui de Rondônia conseguir tanta verba. E aí vai vir mais jogadores naturalmente, aí pelo menos uns 5 reforços devem chegar nos próximos dias no Porto Velho, que acaba apostando então nesse grande investimento, jogadores aí na posição, mostrando aquela união, titulares e reservas fazendo a foto, e o Porto Velho que inclusive nas suas redes sociais fala de um planejamento que é chegar à Série A do Campeonato Brasileiro, acompanhando aí o Cuiabá, como o Amazonas está chegando na Série B, ali Rondônia está justamente entre o Mato Grosso e o Amazonas, Rondônia não querendo ficar para trás, e o Porto Velho é essa aposta aqui da cidade. Mas não me surpreenderia tanto o Barcelona aplicar outra peripécia no Porto Velho. O Barcelona tem jogadores qualificados, o Bledson e o Eric são dois bons jogadores que o Porto Velho já deve pensar neles para a Série D, já que é o representante do estado da Série D, porque são jogadores que não vão ficar sem mercado, jogadores que têm muita velocidade, têm repertório, eu gosto dessa palavra, repertório. O que é um jogador com repertório? É um jogador que não é previsível. Você não tem a certeza que ele vai para o canto esquerdo ou para o canto direito. Eu nem sei se um vai jogar na ponta esquerda ou na ponta direita. Sei que os dois vão jogar como pontas, mas eles têm repertório, eles têm possibilidade de inovar. Vamos agora ouvir Lara Lívia, ver se a Lara Lívia já consegue falar com o professor Cristian Ocampo do Barcelona. Oi, Carlinhos. Vou tentar aqui o contato. O time agora está saindo aqui para o campo já. Assim que eu falar aqui com ele, dou um chamado aí em você. O Cristian já está aí, o Cristian. Está perto de você, camisa cinza. Não consegue falar com o Cristian Ocampo especificamente. Tem aí 4 minutos para começar a partida. É interessante ter a palavrinha do treinador. Dos jogadores não consegue, mas o professor Cristian Ocampo, ele já está por aí. Importante ouvir a palavra dele, saber como é a análise dele para essa grande partida. Mas é isso. O Barcelona, ele vai ser o franco atirador. Eu observo que não tem nem aquele meia de criação mesmo. É basicamente 3 volantes, sendo que o Stevenson e o Rafael vão flutuar um pouco para o meio-campo, buscando a criação das jogadas. Lara, inclusive, é interessante saber se ele diz quem vai para a direita, quem vai para a esquerda, se é o Black, se é o Eric, para a gente entender essa formação. Foi? Tá bom, então. O que foi, Lara? Ele agora falou que agora não dá mais para falar, mas ele vai dar a análise dele assim que puder. Só falou para depois. Ok, ok. Então, beleza. É isso que nós temos. O professor Cristian Ocampo não quis falar com a nossa equipe de reportagem por enquanto, mas então as equipes se preparam. A Lara Lívia vai estar então ali do meu lado direito, já que o Barcelona vai estar no meu lado esquerdo,
E a Loide Gonçalves vai, então, para o lado oposto, ficando no canto esquerdo, já que no meu lado esquerdo, já que o Porto Velho vai se defender do meu lado direito e atacar pelo lado esquerdo. Então, falta um minuto para começar esse jogão de bola que vai ser Barcelona e Porto Velho. Tenho certeza que para o Porto Velho tem um gostinho especial, que é o único time que bateu o Porto Velho nessa competição. Foi o time que começou a criar dúvidas sobre o desempenho do Porto Velho, ali começou ao professor Márcio Parreiras balançar com essa garotada do Barcelona, o pessoal aceitou a primeira, depois empatou com o Genos e também perdeu nas competições nacionais, mas foi a primeira vez que foi colocada uma pulga atrás da orelha no planejamento de 2024 da equipe da Locomotiva. E os garotos, eles vão buscar, então, esse desempenho no jogo, né? O Lucas, o Eric no canto direito e o Bledson no esquerdo, tá resolvido. E Jailson na narração. Muito bem, vamos lá, para você ligado no Delbera, todas as emoções do Campeonato Rondoniense 2024, você acompanha conosco. Agora sim, autoriza o árbitro. Bola em jogo para você ligado, para você ligada no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondoniense, você acompanha conosco. A equipe do Barcelona tenta avançar, já sobra a falta. Falta já cobra. Falta para a equipe do Barcelona aqui pelo lado direito. Marcação bem aproveitada ali. Tentava avançar a equipe do Barcelona com o número 7, Eric. Sobre a falta, quem faz a falta dele é o número 6, Douglas. Já ali vai se preparando a equipe do Barcelona. O Barcelona que deu muito trabalho para a equipe do Porto Velho no primeiro turno. Inclusive, Carlos, essa é a segunda vez que as equipes jogam uma partida profissional, oficiais. E vem a equipe do Barcelona, já autorizado. Bola dentro da área, quem é que sobe? Afasta a zaga do Porto Velho com o Marco Goiano. Tenta ali de novo o número 15, Rafael tenta avançar com a equipe do Barcelona. Na sua beleza, vai pingando dentro da área. Onde a bola tira pra frente, Maurício Leal. A bola tenta avançar ali agora, a equipe do Porto Velho com o Iberto. O Iberto domina. Bledson recupera na sua chance do Barcelona. Bateu, defendeu! Digão! Defesaça do Digão, Maralívia! Defesaça, o Wesley Barra ainda até... Ah não, foi o 22, tentou até rebater, só que o goleiro travou. O goleiro foi posta a cabeçada e deu tempo do goleiro barrar a bola. Lindo lance para a equipe do Barcelona. Defesaça do Digão. O Digão tenta ali a todo momento. A equipe do Barcelona. Vem a equipe do Barcelona, já recupera de novo com o número 15, Rafael. Rafael toca com o número 7, Eric. Eric tenta avançar lá para frente. Tenta a equipe do Barcelona com o Stevenson. Stevenson vira o jogo aqui com o número 3, Bruno, capitão da equipe do Barcelona. Lá do outro lado agora com o Everton. Everton número 6, bola dentro da área. Quem é que sobe? Olha só a chance. Digão com ela. Vai levando perigo a equipe do Barcelona nesses primeiros minutos, Carlos Guerra. Justamente com ele, né? Com o Bledson. O Bledson foi quem criou a jogada no canto esquerdo, furou a defesa do Porto Velho. O Wesley Barba depois tentou de cabeça, tentou primeira vez no chute. Mas esses dois jogadores, tanto o Bledson como o Eric, são jogadores agudos, que têm repertório e podem surpreender bastante. É o Bledson de novo. E Bledson vem lá pelo lado esquerdo do campo, olha só que beleza. Vem ele um rapidinho, tenta bater pro gol, não consegue. Agora com o Chips bateu, olha só a chance, passa pelo lado esquerdo do goleiro Digão. Lara Lívia, que perigo para a equipe do Barcelona. Mas, Vilhena tá em cima, marcando. O Bledson tava ali tentando entrar com a bola, mas ficou marcado por dois. Por pouco, não pega na trave.
por pouco a equipe do Porto Velho sofre o gol. Linda jogada da equipe do Barcelona. E Porto Velho já vem lá pelo lado direito com o Lucas Bala. Lucas Bala procura alguém para o jogo, joga lá na frente. Para o Watman. Watman tenta de cabeça com o Luan Viana. Luan Viana, o iluminado Luan Viana. Tenta brigar, briga pela bola a equipe do Porto Velho. A bola sobra aqui com o Watman. Watman para Marco Goiano. Marco Goiano. Lindo lançamento aqui pela esquerda. Olha só que beleza. Tentava ali o Carlos Vinícius. Bola para tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Barcelona, Luiz Gonçalves. Mesmo tiro de meta, o Caio Vinícius tentou aqui, correu, fez a jogada, mas não alcançou a bola. Exatamente, quantos são jogados? 4 minutos. 4 minutos de jogo para você que acompanha aqui no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondonense 2024. Vem a equipe do Barcelona aqui pelo lado direito com o Wesley. Wesley tentava e chega com tudo. Chega com tudo, tirando a bola, Maurício Leal. Lateral para a equipe do Barcelona. O número 2 ali já cobrado, Castedo. Castedo tenta avançar ali a equipe do Barcelona. Tira a bola a equipe do Porto Velho e contra-ataque. Contra-ataque para a equipe do Porto Velho. Caiu Vinícius, número 7, para toda a jogada. Não avança a equipe do Porto Velho. Toca com o Fagner. Fagner tenta avançar, toca aqui pro, de novo para o Caio Vinícius. E não consegue. Na verdade, quem estava aqui com a bola era o Sorbara. Sorbara quem tocou errado ali para o Caio Vinícius. Lateral para a equipe do Barcelona. Barcelona já vai tocando a bola. Domina com o pé esquerdo o Bruno. Capitão Bruno da equipe do Barcelona. Já tocou com a perna direita lá com o número 6, Everton. Everton procura alguém para jogo. Toca para Bledson. Bledson, rapidinho, Bledson. O rapidinho, o motorzinho da equipe do Barcelona para Bruno. Volta a bola aqui. A equipe do Barcelona vai tocando com paciência. Aqui perto do ciclo central, com o Stevenson. O Stevenson, Gambonês, vai procurando alguém para jogo. Tenta fazer o toque. Toca para o meio, para a equipe. A equipe do Barcelona vai avançando. Olha só que beleza. Recupera a equipe do Porto Velho com o Tasbala lá pelo lado direito. Faz um toque no meio, toca errado. Vem a equipe do Barcelona aqui pelo lado direito com o Eric. Eric, número 7, para. Procura alguém para jogo com o Stevenson. Vem a equipe do Barcelona com o Rafael. Pode fazer um chute, Rafael. Chuta, bate em todo mundo. Olha só o Bledson. Bledson tenta avançar. Tenta chegar a equipe do Barcelona. Tira aqui a equipe do Porto Velho. Afasta contra-ataque da equipe do Porto Velho. Toma contra-ataque. Aqui pelo lado esquerdo do campo com Caio Vinícius. Caio Vinícius procura, volta o jogo, toca errado. Mais um passe errado da equipe do Porto Velho. Stevenson. Stevenson procura. Toca lá pelo lado esquerdo do campo com Bledson. Bledson vai avançando, vai carregando a bola com a perna direita. Passa da intermediária do ataque. Vai passando ali o Everton. É para ele que toca. Olha só, tenta avançar. Protege ali o Lucas Bala. Tiro de meta para a equipe do Porto Velho. Carlos Guerra, análise nesses 6 minutos do primeiro tempo. Antes da análise, eu vou só fazer uma pequena correção, porque quando foi anunciado o Wesley, eu falei Wesley Barba. Wesley Barba, ele é do Gênesis. E aí, o Wesley do Barcelona não é barbudo, até fiquei procurando a barba dele, e aí eu fiz essa procura. Wesley Barba é do Gênesis. O Barcelona ele é melhor nesses 6 primeiros minutos, é o time que está atacando, ele quer abrir o placar de qualquer forma, para depois provavelmente se conseguir efetuar um posicionamento mais defensivo. Claramente esse é o posicionamento do Barcelona, que não joga com aqueles meias fixos, é um volante e outros dois saindo um pouco mais. No caso, o volante mais fixo, quem está jogando é o Rafael e o Stevenson. Ele que é segundo volante, e o Éden também que é segundo volante, jogando um pouco mais ofensivo. Então, eles têm dois volantes fazendo quase um losango, mas um losango sem o quarto ponto. Esses dois jogadores buscando a criação para no lado direito o Eric, no lado esquerdo o Bledson, por enquanto tem funcionado. E falta para a equipe do Porto Velho, falta na intermediária de ataque. E Marco Goiano, ele que foi aí nesses 4 últimos jogos da equipe do Porto Velho, deu 3 assistências aí, fez algumas assistências e fez 3 gols. Artilheira, dupla, Marco Goiano e Luan Viana tem funcionado depois da saída do Marcos Parreiras. Vem a equipe do Porto Velho, Marco Goiano pode chutar de longe, chutaço, passa perto. Que chutaço, Lloyd Gonçalves!
passou muito perto ali do travessão, do lado esquerdo, mas não foi, não deu para evitar o gol, o torcedor. Ali a falta tinha sido feita pelo Luan, né? O Luan tinha sofrido a falta, mas quem bateu foi o Marcos Goiano, que está mais conhecido como essas bolas paradas, e passou perto, mas não foi gol. Exatamente, o Lodi Gonçalves, ele que é conhecido pela bola parada pela equipe do Porto Velho, passa muito perto, chutinho, a canhotinha, eu vou chamar de canhotinha de ouro já, meu amigo. Vou chamar de canhotinha de ouro porque essa canhota do Marco Goiano é um espetáculo. Mas vem a equipe do Barcelona ali, tenta avançar, a bola rebate, bola para cima, bola pro ar. Quem é que sobe? A equipe do Porto Velho tenta ali fazer o domínio, não consegue. Chime-se lá pelo lado esquerdo do campo, faz o toque para Bledson. Tenta avançar a equipe do Barcelona, mas recupera a equipe do Porto Velho. Lateral para a equipe da Locomotiva. Lateral para a equipe da Locomotiva. Vai tocando bola aqui atrás. Maurício Leal. Maurício Leal vai carregando com a perna direita, procura alguém para jogo. Passe errado. Mais um passe errado da Locomotiva. Vem a equipe do Porto Velho, tenta avançar. Lateral para a equipe do Porto Velho. Lateral aqui pelo lado esquerdo do campo, na área central do campo. Vem já cobrado com o Luan Viana. Luan Viana tenta avançar, tenta ali brigar o Atman. O Atman tenta. É guerreiro o Atman. É guerreiro a equipe do Porto Velho todo. Vem a equipe do Barcelona, já cobrado lateral para a equipe do Barcelona, tenta avançar ali o Rafael. Rafael perde a bola e faz a falta em cima do Luan Viana. E vai ali o juizão falar alguma coisa, orientar o Luan Viana, porque senão pode tomar um cartão amarelo, Carlos Guerra. Exatamente. O pessoal tem que evitar os cartões amarelos nesses minutos iniciais, porque acaba ficando perigoso, o jogador passa a ficar pendurado, é um jogo entre que tem algum equilíbrio, e aí o treinador, na dúvida, acaba tirando até no final do primeiro tempo, se já tem um jogador com o cartão amarelo. Falta já autorizada para a equipe do Porto Velho, Marco Goiano, bola dentro da área, quem é que sobe, afasta a zaga do Barcelona, e toma contra-ataque com o Eric, Eric número 7 lá pelo lado esquerdo, vem a equipe do Barcelona, é rápido a equipe, é contra-ataque para a equipe do Barcelona, vem, tenta avançar, olha só que beleza, recupera a equipe do Porto Velho, recupera, mas perde de novo o Bledson, olha só que beleza, olha só a chance do Barcelona, pode sair o gol, defende, Digão, afasta a zaga do Porto Velho. Afasta a zaga da Locomotiva, mas recupera a equipe do Barcelona, é valente, vem com o número 5, Edwin tenta, faz ali a proteção, procura alguém para jogo, não consegue, faz a proteção, tenta ali ganhar o escanteio, bola para dentro da área, pode vir cruzamento, vem cruzamento dentro da área, quem é que sobe, passa por todo mundo, tiro de meta para a equipe do Porto Velho. Agora só faltou um pouco de altura ali para o Bledson, porque ele estava bem posicionado, sabia que era para cabecear, mas faltou aí pelo menos uns 3 centímetros a mais para o Bledson para ele conseguir cabecear. Ele é baixinho e por isso não conseguiu o cabeceio, mas foi tudo certo, ele até sabia onde deveria estar, só não teve físico para isso. Exatamente, Carlos Guerra, não teve físico, ele é um baixinho, mas é rapidinho, hein, Carlos? É rapidinho, faz o que quer dentro da zaga do Porto Velho. Por enquanto, o Barcelona é melhor do que a equipe da Locomotiva. Barcelona que manda seus jogos aqui, também na capital de Rondônia, por questão de logística. Aí vem a equipe do Barcelona, vem com Casteiro toca ali com o número 5, Edwin. Edwin faz o toque todo aqui para trás com o número 18, William. William volta com o goleirão, Pablo, vai tocando a bola a equipe do Barcelona. A equipe do Barcelona é uma equipe paciente, uma equipe que toca a bola, bola para frente. Olha só quem é que sobe, bola recupera ali a equipe do Barcelona com o número 5, Ed. Bola para dentro da área, vem a equipe do Porto Velho, olha só que beleza, tira a Locomotiva. Escanteio para a equipe do Barcelona. Futebol rondoniense, você acompanha aqui no Delbera, meus amigos. Aqui é emoção, aqui é família que acompanha toda a equipe do Delbera conosco aqui no Campeonato Rondoniense. Lá, escanteio para ser cobrado para a equipe do Barcelona, aqui pelo lado direito do campo. E quem é que vai ali para a bola? Lara Lívia, pode me confirmar o número do jogador? Camisa 6 do Barcelona, vai bater agora.
O número 6, Everton Cobra, faz a cobrança, faz curtinha com o Eric. Bola jogada, faz a jogada ali, trabalhada, bola para dentro da área, tira, Digão. Afasta, Digão, lá para a lateral da equipe do Barcelona, lá pelo lado esquerdo. Já cobrado com o Stevenson. Stevenson, número 8, da equipe do Barcelona, vai tocando bola. Vai tocando bola aqui pelo círculo central com o número 3, Bruno, capitão da equipe do Barcelona. Tenta avançar a equipe do Barcelona, faz o toque aqui pelo lado direito com o Eric. Eric vai avançando, faz o cruzamento dentro da área. Vai, é perigo para a equipe do Porto Velho. Tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Porto Velho. O que o Porto Velho tem que fazer para sair dessa pressão, Carlos Guerra? O que tem que fazer... Ainda não sei, mas eu consigo perceber algumas modificações na equipe, né? Eu consigo perceber que, taticamente, o Lucas Bala, ele está sendo sacrificado devido à qualidade do Bledson, já não está subindo tanto, tem que jogar um pouco mais recuado para fazer essa marcação mais individual, e aí vai utilizar o Lucas Bala como um lateral defensivo. O Douglas já tem essa característica de lateral mais defensivo, né? O Douglas para se proteger do Eric e o Lucas Bala para se proteger do Bledson. Então o Porto Velho, por enquanto, tentando se organizar defensivamente para, quem sabe, atacar em bloco e aí a bola fazer chegar no gol do goleiro Pablo. Por enquanto está tendo dificuldade para isso. Vai tendo dificuldade a equipe do Porto Velho, tenta ali fazer o toque, a equipe do Barcelona aqui pelo lado direito procurando o Eric. Não consegue, lateral para a equipe da Locomotiva. A ser cobrada aqui pelo Douglas, número 6 da equipe do Porto Velho. Chama aqui o Caio Vinícius para jogo. Tenta avançar a equipe do Porto Velho, mais um lateral. Mais um lateral para você que acompanha aqui no Delbera. 15 minutos de jogo. 15 minutos de jogo, Porto Velho e Barcelona. Barcelona e Porto Velho, a sexta rodada do Campeonato Rondoniense 2024. Luan Viana faz ali a parede, tenta girar, fazer o giro e falta. Falta para a equipe do Barcelona, apareceu uma cotovelada ali, Carlos Guerra. Eu não vi, eu realmente não vi. O Luan Viana ficou muito chateado. Reclamou bastante, e o Castedo que está no chão. Castedo no chão, pede ali atendimento, mas o juizão está pedindo para se levantar, vai pedindo aí para se levantar, não marca, só marca falta ali no giro, não vai nem ter conversa com o Luan, parece que foi apenas ali o giro mesmo, não foi nada grave com a equipe do Barcelona, com o jogador da equipe do Barcelona, no Castedo. E quem vai para a cobrança é o número 15, Rafael. Rafael faz o toque aqui atrás para o William. William domina com a perna direita. Vai tocando, vai girando a equipe do Barcelona com o número 16. Número 15, Rafael. Rafael tenta fazer o lançamento lá pelo lado esquerdo do campo com o Bledson. Não consegue, passa errado da equipe do Barcelona. E o Wesley ali estava reclamando que queria a bola no pé dele, Carlos Guerra. Mas aí o Rafael não teve a qualidade para escolher qual era o jogador que ele ia colocar a bola. Ele tentou no lançamento longo e não teve a qualidade. Por exemplo, tem um Cabelo do Gênesis que bota essas bolas longas onde quiser. Cabelo que amanhã e na próxima semana vai ser desfalque para o Gênesis, porque está servindo a seleção brasileira, porém de futsal. O Gênesis que joga amanhã contra o Ji-Paraná, contra o Galo da BR aqui no Aloysio Ferreira. E o Vilhena joga contra o União lá em Vilhena, lá no Portal da Amazônia. Vem a equipe do Barcelona, aqui pelo lado direito, faz o toque, toca errado, lateral para a equipe do Porto Velho. Eu falei que o Rafael não tinha qualidade para aquele lançamento e ele agora provou, né? Em um passe curto ele conseguiu. É um jogador mais de marcação, está sendo forçado a avançar um pouco, mas é um jogador, aquele jogador mais brigador, mais pegador. E o Barcelona tem uma curiosidade. Esta semana, 5 equipes do Campeonato Rondoniense anunciaram contratações e a maioria delas contratações realmente de peso, que chama a atenção da torcida. O único time que não contratou foi o Barcelona, mostrando aí que o professor Cristian Campo está satisfeito com o elenco que tem. O elenco que fez a preparação na Bolívia, né? Ganhou aí do Oriente Petroleiro, uma grande equipe lá da Bolívia, e mostrou que é uma preparação um pouco mais preparada, né? Uma preparação realmente trabalhada, pode fazer a diferença no Campeonato Rondoniense, é o que a gente vê até o momento. Vem a equipe do Barcelona, tenta ali avançar
mas volta todo o jogo com o goleirão Pablo. Vai tocando a bola a equipe do Barcelona, William toca aqui no meio com o número 5, Ed, tenta para Castedo faz o lançamento lá pelo lado direito, tira, afasta a zaga do Barcelona com o Lucas do Porto Velho. Com Lucas Bala vai avançando, vai dominando com a perna direita, tenta avançar, sofre a falta, não marca nada o juizão, contra-ataque da equipe do Barcelona, Wesley para Bledson tenta fazer, faz o corte, olha só, faz a pinta, Bledson tenta fazer o toque, toca para Eric tenta, chega por baixo o Douglas, tira, zaga do Porto Velho e vai ali com do outro lado com o Iberton, toca aqui para Maurício Leal faz o toque aqui com Douglas domina com o pé esquerdo, faz o toque mais à frente com Caio Vinícius faz o giro, tenta, Castedo, tira a lateral para a equipe do Porto Velho. Jailson, agora há pouco você me perguntava o que fazer, o Lucas Bala na primeira bola, que ele foi mais ofensivo, ele mostrou que ele é esse jogador que consegue criar alguma coisa diferente. E aí, se é para sacrificar alguém para ficar na marcação do Bledson, que seja o Sorbara, que é um jogador que tem essas características, para deixar o Lucas Bala mais à vontade, é também criar, ser esse jogador mais agudo, um jogador que consegue armar contra-ataques, porque fica sendo uma opção muito importante ofensivamente se sacrificar o Lucas Bala apenas para jogar defensivamente. Mas aí o preço é o que está acontecendo agora, o Bledson um pouco solto. Bledson lá pelo lado esquerdo do campo, vem, chega no fundo, tenta fazer um chute, chuta para cima, nada. Que chute feio foi esse, Lara Lívia? Quase, o Eric está reclamando bastante aqui, que era dado para ele, que ele estava sozinho de frente do gol, e o Bledson tentou arriscar um chute fora da área, aqui pela lateral esquerda do campo, mas passou bem perto do travessão, mas não foi gol, e o Eric ficou bastante chateado. O Bledson escolheu o chute ao invés do toque, Carlos Guerra. Ele ficou um pouco desequilibrado, porque o Sorbara ele chegou, falei que tinha trocado o Lucas Bala pelo Sorbara, que tem essa característica, e o Sorbara ele não conseguiu desarmar o Bledson, mas deixou ele pelo menos desequilibrado. Eu acredito que não foi uma questão de opção, era o que era possível dentro daquela possibilidade de concluir, ou chutar, ou concluir, ele não tinha muita opção, porque tinha pouco espaço, fez o que era possível, e o que era possível não era uma jogada com a conclusão tão eficiente. Quando são jogados 20 minutos de jogo aqui no Aloysio Ferreira pelo Campeonato Rondoniense 2024. E o Digão tá ali caído, vai pedindo atendimento. Luiz Gonçalves, tem informação? Justamente sobre isso, o Digão ali caído no chão, e quem começou a aquecer aqui foi o reserva, o Evan Silva, o que surpreende bastante, né, a torcida, porque coloca sempre o Digão como um titular absoluto, mas parece que está sentindo o suficiente para o reserva já começar a aquecer. Outro detalhe, né, aproveitar que o jogo está parado, é para falar que o Porto Velho também procura, né, um goleiro para contratar. Então, talvez já venha de alguma coisa, a gente vai averiguar por aqui. Certo, muito obrigado, Luiz Gonçalves. Daqui a pouco você traz mais informações aí sobre a situação do Digão. Vai tendo ali atendimento, já vai ali com o Luiz Gonçalves, trouxe a informação. O Evan Silva já vai ali no aquecimento, vai ali trabalhando o aquecimento para poder talvez substituir o Digão, que vai ali ficando caído ainda, pode ser um problema para a equipe do Porto Velho, Carlos Guerra. Com certeza, é um problema muito grande. O Digão é um dos destaques da temporada, é um jogador que não deixa dúvida da sua qualidade, não à toa foi escolhido como um dos melhores jogadores, o melhor goleiro, né, da primeira rodada da Copa do Brasil, uma competição nacional, é um jogador acima do nível aqui no futebol rondoniense, vai ser uma peça importante na Série D do Campeonato Brasileiro, se o Porto Velho quiser pensar grande na competição, e aí é complicado perder o jogador, mas ele já está em pé. E o Eva, inclusive, a última vez que ele jogou uma partida profissional, inclusive, foi pelo Barcelona de Rondônia, ano passado, na segunda divisão do Campeonato Rondoniense. Carlos Guerra, sempre muito bem informado, trazendo aí a informação de todos os jogadores do Campeonato Rondoniense. Já avança ali a equipe do Barcelona, mas falta para a equipe do Porto Velho. Aliás, tem um jogador caído, não marcou nada o juizão, bola para fora, o Barcelona ali fez aquele fair play. Quem está caído é o número 7 da equipe do Porto Velho, Caio Vinícius.
já se levanta ali, vai ser cobrado o lateral para a equipe do Barcelona. Inverteu ali o juizão, o bandeirinha inverteu, lateral para a equipe do Porto Velho, a ser cobrado ali pelo Lucas Bala. Lucas Bala vai lá do outro lado, já cobrado a equipe do Porto Velho. Bola para frente, devolvida, fair play aqui no Campeonato Rondoniense 2024, quando são jogados 23 minutos de jogo para você ligado, para você ligada no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondoniense 2024 você acompanha conosco. Vem a equipe do Barcelona, vai tocando bola aqui na intermediária de defesa. Bola para frente, para Stevenson. Stevenson tenta avançar, tira aí, Everton, tira, se enrola. Bola sobra de novo para Stevenson. Stevenson faz o toque para Wesley. O Wesley tenta avançar, a equipe do Barcelona, olha só, a chance explode na zaga do Porto Velho. Chega com perigo a equipe do Barça, vem com o Pletson. Pletson tenta avançar, faz um toque aqui pelo outro lado, mão. Falta, falta para a equipe do Barcelona ali. A bola pegou na mão do jogador da equipe do Porto Velho. Falta perigosíssima, na verdade pegou no juizão. Bateu no jogador, bateu no juizão, bola ao chão. Juizão já deu ali, autorizou a jogada. Vem a equipe do Barcelona aqui pelo lado direito. Para Eric, Eric vem no fundo, pode fazer o lançamento. Olha só o cruzamento, tira, afasta a zaga do Porto Velho. Porto Velho com muita dificuldade. Me parece um remake do primeiro jogo, Carlos Guerra. Realmente o Barcelona, ele mostra sua qualidade técnica, mostra sua imposição. Uma formação tática que tem funcionado com esse 4-3-3 no jogo de hoje. Eu vim falando sobre a possibilidade do Evan jogar, ele só tem 21 anos e hoje se fala muito na contratação de um outro goleiro. Ele podia mostrar que realmente é um goleiro que pode atuar na equipe do Porto Velho, já que se fala muito na contratação, talvez do Gabriel do Ji-Paraná, ou até mesmo o nome nacional que teria jogado até mesmo grandes competições nacionais. Então, se o Evan recebesse a oportunidade, ele poderia dizer, olha, não preciso, estou aqui para o que precisar. Lógico que dificilmente ganharia a posição do Digão, mas mostraria ser um reserva preparado, porque hoje a comissão técnica do Porto Velho tem um entendimento de que precisa de mais um goleiro do nível do Digão. Inclusive, até anteriormente, apesar do Dida já ter sido anunciado pelo Gênesis, já está treinando no Gênesis, né? Ainda não fez a partida oficial dele, mas surgiu aí nos bastidores que ele poderia ter ido para o Porto Velho, Carlos Guerra. Eu acho que era mais o Dida que queria que tivesse surgido isso do que realmente ter surgido isso, né? O Dida, ele estava tentando, chegou a ser sondado pelo Barcelona, o Gênesis o procurou e ele estava querendo voltar ao futebol de Porto Velho, da cidade. Eu acredito que ele queria muito que o Porto Velho tivesse interessado nele, veio aqui torcer para o Porto Velho, uniformizado e tudo, mas é realmente o Gênesis que vai ser a equipe do Dida na temporada. Aí, boas atuações do Rondoniense, pode ser que surja o nome dele para o Porto Velho, mas por enquanto Dida é do Gênesis e não houve essa questão diretamente do Porto Velho. Hoje o nome que se fala é do goleiro Gabriel, é negado por parte da diretoria, e se fala também na contratação possivelmente de um goleiro conhecido a nível nacional. Já se falaram até do nome do Jailson do Palmeiras, o pessoal negou, mas é um goleiro que vai vir provavelmente através até mesmo desse patrocínio milionário. Um goleiro que vai vir, que não vai ser aquele reserva natural do Digão. Hoje o Evan, ele é o reserva natural. 21 anos, a competição que jogou foi a Série B do Campeonato Rondoniense, antes teve no Ariquemes, no Sub-20, jogador que só tem 21 anos. Então, assim, ele não é aquela sombra realmente, pelo menos pelo seu histórico, que faça uma sombra tão forte ao goleiro Digão. Já um nome mais conhecido nacionalmente, ele seria essa sombra ou até mesmo a outra situação. Não se sabe se vai ser possível segurar o Digão depois daquela atuação tão destacada contra o Remo, se vai ser possível segurar o Digão a temporada toda aqui, né? O Digão que ele já teve na base do Flamengo, ele foi formado no Flamengo, ele mostrou a sua qualidade quando atuou, defendeu já pênaltis. E é um goleiro que o pessoal tem chamado a atenção dele a nível
nacional e até mesmo por isso a preocupação de trazer um outro nome que não deixe dúvidas de que o Porto Velho terá uma boa parede no seu campo defensivo. Aqui a gente prolongou um pouco mais no comentário porque coincidiu com a parada técnica, mas o último lance em campo foi outra vez o Barcelona chegando com muito perigo lá no canto direito. O Barcelona, ele tem sido a equipe que mais está atacando no jogo de hoje e é mais uma vez o Digão tendo que trabalhar para segurar esse 0-0 por enquanto. Muito bem, já vamos retomar ali, o Digão já vai se posicionando para retomar ali a jogada para a equipe do Porto Velho após essa parada técnica. Quando são jogados nesse momento, 29 minutos de jogo para você ligado no Delbera, todas as emoções do Campeonato Rondoninha, se você acompanha conosco todos os jogos, você aqui tem todas as informações do Campeonato Rondoniense, dos bastidores, dos jogadores, todos os jogos, você fica bem informado aqui no Delbera. Já vem tocando a equipe do Porto Velho, com Maurício Leal. Maurício Leal procura alguém para jogo. Bola para frente, chutão para frente, chuta todo errado. Lateral para a equipe do Barcelona. Lateral para a equipe do Barcelona, lá pelo lado esquerdo defensivo. Lá pelo lado esquerdo defensivo, já cobrado. Bola com o Bruno, capitão Bruno número 3. Toca com a perna esquerda aqui para o William. William procura alguém para jogo. Vai carregando a bola com a perna direita. O William vai caminhando dentro de campo. Ninguém do Porto Velho chega para fazer a pressão. A equipe do Porto Velho vai aguardando, vai avançando, vai voltando toda para trás ali, toda no campo defensivo. Só o Luan Viana ali pelo círculo central de ataque. Vai tocando bola a equipe do Barcelona. Recuadinho a equipe do Porto Velho. A equipe do Barcelona paciente, procurando espaço, procurando um vacilo da equipe da Locomotiva. Vem o William. William toca aqui para Eric. Eric número 7. Aliás, quem tá é o Bledson. Eles trocaram, inverteram. Bledson pode avançar. Olha só a chance da bola. Deu carrinho ali a equipe do Porto Velho. Jogador do Porto Velho, mas foi na bola. O juizão disse. Luan Viana tenta fazer o domínio. Toca errado. Lateral para a equipe do Barcelona. Lateral para a equipe do Barça. Enquanto isso, a equipe ali, o Bledson, Carlos Guerra, vem aqui pelo lado direito, pode trazer mais perigo para a equipe do Porto Velho contra o número 6, Douglas, o lateral 6 da equipe da Locomotiva. William toca a bola lá pelo lado esquerdo com o Bruno. Bruno domina, procura alguém para jogo, tenta avançar a equipe do Barcelona, toca ali pelo lado esquerdo com o Stevenson. Stevenson tenta, cai ali, falta para a equipe do Barça. Falta para a equipe do Barcelona quando são jogados 31 minutos de jogo. Você que acompanha o Campeonato Rondoniense 2024 aqui conosco, aqui no Delbera. Todas as emoções desse campeonato, desse estadual da Série A, do Campeonato Rondoniense 2024. Quando é parada ali, tá caído o jogador da equipe do Porto Velho. Por enquanto não consigo identificar quem é, mas parece ser o Caio. Parece ser o Caio Vinícius da equipe do Porto Velho, Carlos Guerra. É, talvez a Loide tenha informação com mais precisão, acredito que seja realmente o Caio, mas não consigo ter a certeza daqui. Loide? Caio, camisa número 7. Caio, camisa número 7, e você bem pontuou, Jailson. É, o Christian Ocampo, ele fez essa invertida, estava funcionando, mas ele quer que funcione com gol, né? E acredita que o Bledson no canto direito e o Eric no esquerdo vai funcionar um pouco melhor. Então aproveitou essa parada técnica para mexer um pouco na equipe. O William, que estava na zaga, foi para a lateral direita. E o Castedo, ele passou a jogar como volante, avançando aí mais o camisa número 5, que é o Edwin. O Edwin vai para mais para o meio campo. Então foi feita algumas modificações táticas nessa equipe do Barcelona, em que o Rafael foi para a zaga, Rafael que era volante, foi para a zaga, o William para a direita, o Castedo para volante, e essa mudança entre o Bledson e o Eric invertendo esses posicionamentos. A equipe do Barcelona vai tocando bola aqui com o Rafael número 15, bola para frente, com o número 5, o Ed. Ed tenta, não consegue, recupera a equipe do Porto Velho com o Douglas. Douglas para Marco Goiano, Marco Goiano volta todo o jogo para Maurício Leal. Maurício Leal para Iverton. Iverton toca a bola no meio com o número 5, com o número 5, Sorbara. Sorbara tenta,
faz o toque lá pelo lado direito com o Lucas Bala. Lucas Bala faz ali o giro, toca com o Caio. Caio faz a jogadinha ali com Lucas. Lucas para Marco Goiano, vem a equipe do Porto Velho, bem trabalhado, vem tocando a equipe do Porto Velho, toca para o Atman. O Atman tenta, domina, já impedido. Demorou demais o toque, Marco Goiano, mas boa subida da equipe do Porto Velho, Carlos Guerra. Boa subida, mas realmente o Atman estava um pouquinho à frente, impedimento bem marcado nesse lance. É, como você trouxe, a equipe do Barcelona faz aí uma investida, né? Coloca três zagueiros agora, avança um pouco mais a equipe com mais jogadores mais à frente. Vem a equipe do Barcelona tocando lá pelo lado esquerdo do campo com o Eric. Eric tenta fazer o toque lá para frente. Tira a zaga do Porto Velho, a bola volta de cabeça, Eric de novo, tenta avançar, não consegue, domina ali a equipe do Porto Velho com Sorbará. Sorbará tenta, com a equipe do Porto Velho vai tocando a bola lá pelo lado direito, com Lucas Bala. Lucas Bala, volta o jogo para Maurício Leal, o capitão da equipe do Porto Velho. Toca aqui com Douglas, número 6, bola para frente, para Caio. Caio tenta. Faz que chapéuzinho, chapéuzinho da equipe do Porto Velho, lateral para a equipe do Barcelona. E quem estava na jogada, na verdade, era o 8, Fagner, que tentava esse chapéuzinho. Castedo, na cobrança de lateral aqui pelo lado direito da equipe do Barcelona, faz a cobrança, já toca para o William. William domina, faz o toque aqui, não toca ainda, mas vai dominando. Vai dominando a equipe do Barcelona, vai carregando bola, toca para Bruno. Bruno domina com a perna esquerda, vai avançando a equipe do Barcelona. Passa ali pela intermediária de defensiva, volta todo o jogo agora de novo, chutão para frente. Chutão para frente da equipe do Porto Velho, domina. Vem aqui o Fagner, Fagner dá uma trivela na bola, faz o lançamento para o Atman. O Atman não consegue brigar ali, o Atman volta todo o jogo, a equipe do Porto Velho. Agora sim. Com ele, Caio Vinícius, faz o toque lá pelo lado direito com o Lucas Bala. Lucas Bala faz um cruzamento dentro da área. Quem é que sobe? Luan Viana, bola para dentro da área. De novo o Marco Goiano não consegue ali alcançar. Afasta a zaga do Barcelona, bola volta com o Atman. O Atman faz o cruzamento dentro da área. Quem é que sobe? Tira a zaga do Barcelona e toma contra-ataque com ele, com o Bledson. Com o Bledson, o rapidinho, pode fazer ali uma ótima jogada, se atrapalha todo, recupera a equipe do Porto Velho, toca com o número 2, Lucas Bala com Caio Vinícius, volta todo o jogo para Iverton, vai dominando, carregando a bola pelo próximo ao círculo central, toca a bola com Fagner para Douglas, para Maurício Leal na intermediária defensiva, vai carregando com a perna direita, toca a bola para Iverton, Maurício Leal vai carregando de novo, procura alguém para jogo, procura os espaços, a equipe da Locomotiva para o Atman agora no meio, o Atman faz o giro, 3-4 jogadores em cima do Atman, recupera a equipe do Barcelona com Wesley faz o toque lá pelo lado esquerdo do campo com Bledson, ele que faz o furduzo na zaga do Porto Velho, faz um chute, olha só a chance, chuta errado, chuta para cima, que chute foi esse, Lara Lívia? Acho que ele calculou errado, foi muito fora e o resto do time ficou um pouco decepcionado, mas a marcação do Barcelona deu uma amenizada agora, o Porto Velho está bem em cima, toda hora a bola na área deles, mas eles, os meninos ainda continuam com agilidade, o Edson toda hora precisa da bola, vamos ver se vai sair um gol. Obrigado, Lara Lívia. Tem muito espaço o Bledson, a todo momento trazendo perigo para a equipe da Locomotiva. Aos 37 minutos jogados aqui no Aloysio Ferreira, em Porto Velho. Com o Marco Goiano ali perto do círculo central defensivo. Toca atrás com o Maurício Leal. Maurício Leal para Marco Goiano. Vai procurando quem para jogo. Procurando espaço a equipe da Locomotiva. Toca para Iverton. Iverton domina com o pé direito. Toca mais ao meio. Passa errado. Recupera a equipe do Barcelona. E é perigo, não. Não, quem tá por lá é Marco Goiano tenta fazer o toque para Luan Viana, o artilheiro da equipe da Locomotiva. Vive um bom momento no Campeonato Rondoniense. Faz ali, recupera a equipe do Barcelona
com Stevenson. Stevenson tenta avançar ali com o Ed. Ed faz o lançamento lá pelo lado esquerdo do campo com o Edson. Ele, mais uma vez, pode vir, chega com perigo a equipe do Barcelona. Pode ser um grande momento do jogo. Tenta avançar no fundo, escanteio. Escanteio para a equipe do Barcelona. Contra-ataque rápido da equipe do Barça, hein, Carlos Guerra? Contra-ataque rápido pelo Bledson. E aí o Lucas Bala, ele que estava sendo mais eficiente ao tomar as bolas do Bledson, novamente fica próximo do jogador, tira até um pouco irritado, assim, tipo nervoso, porque está sendo surpreendido pela qualidade do jogador. Conseguiu tirar escanteio que novamente é perigo para a equipe do Barcelona. Barcelona que é melhor em campo. Barcelona já cobra o escanteio lá pelo lado esquerdo do campo. Pode vir cruzamento dentro da área. Cruzamento, quem é que sobe? A bola sobra para fora! Que lance de perigo, Lara Lívia! Bledson estava bem posicionado, mas a bola pegou na coxa dele. Eu acho que ele foi tentar dominar e triscou no travessão. Mas não entrou. Se ele tivesse dominado, tivesse um pouco mais de força, quem sabe? E parece que ele não... Ele não esperava que a bola fosse para ele, né? Sabia que tinha outras pessoas que poderiam cabecear, né? O Iria poderia cabecear, também o próprio Rafael. E de repente a bola sobra mais baixinho e talvez ele não estava tanto esperando ali como se estivesse esperando um jogador que mais acostumado a jogar na pequena área. Uma bola na pequena área, ele não conseguiu dominar, mas a Lara Lívia descreveu muito bem esse lance. Exatamente, agora a jogada após aqui do Porto Velho, escanteio para a equipe da Locomotiva ser cobrado com o número 10, Marco Goiano. Marco Goiano, para mim, o canhotinha de ouro da equipe do Porto Velho, vai ali dominando, vai ali amaciando a bola para fazer o cruzamento dentro da área. Marco Goiano que gosta de um sushizinho, viu, Carlos Guerra? Eu já falo para ti. Marco Goiano, vai ali o juizão conversando com o Marco Goiano. Pode vir cruzamento dentro da área. É isso que faz. Cruzamento dentro da área. Quem é que sobe? Afasta a zaga do Barcelona. Quem estava ali era o Bruno. E a bola sobra com eles dois. Eric Bledson, contra-ataque para a equipe do Barcelona. Pode ser um grande momento do jogo. Vem a equipe do Barcelona com o Bledson. Olha só a chance. Digão! Gigantesco, Digão! Que defesaça! E já faz aqui a jogada com o Marco Goiano. Marco Goiano procura alguém para jogo. Toca aqui com o Iberton. Iberton volta com o Goiano. Faz o toque errado. Recupera a equipe do Barcelona. Castedo, número 2. Vai ali pelo círculo central. Vai ali procurando alguém para jogo a equipe do Barcelona. Foi o lance do Bledson cara a cara. Mas ninguém ficou tão chateado como o Eric, que ficou centralizado esperando que o Bledson tocasse para ele. Se o Bledson tocasse para o Eric, só pegaria se fossem dois digões, não apenas um digão. O digão foi gigante, mas realmente, o Bledson poderia ter tocado ali para o Eric no círculo central, na marca do pênalti, para poder fazer ali o gol. Mas é aquilo, né? É o faro do atacante de tentar fazer o gol, Carlos Guerra. Vem o cruzamento dentro da área da equipe do Barcelona. Quem é que sobe? Não. Passa por todo mundo. Recupera a equipe do Porto Velho lá pelo lado direito do campo. Quando são jogados 41 minutos de jogo para você que acompanha aqui no Delbera, o Campeonato Rondoniense 2024, Porto Velho e Barcelona. Barcelona e Porto Velho, as duas equipes que estão muito bem no Campeonato Rondoniense. Tenta avançar a equipe do Porto Velho, Machira e Castedo. Castedo tenta avançar a equipe do Porto Velho, mas sofre muito ali o jogador Castedo. Depois da entrada do jogador do Porto Velho, não marca nada a arbitragem e fica na bronca, Carlos Guerra. O Castedo ficou na bronca ali, sofreu bastante nessa falta. Acredito até que a Jaine Vitória viu com mais atenção como foi que o Castedo sofreu. Jaine aqui ficou falando que ela viu com o lance, né, do Castedo, como o Castedo sofreu essa falta. Eu realmente estava olhando para outro setor. E aí a Luiz Gonçalves então vai trazer mais detalhes. Luide? Lara Lívia?
Estava tentando chamar a Loide. Alguns jogadores aqui do Barcelona já começaram a ter esse medo. Parece que vai ficar uma substituição aí, mas estou tentando ver o número da camisa do que tinha caído, mas ele já se levantou e parece que já está voltando a jogar normal. Era o número 2, Casemiro, da equipe do Barcelona. Mas foi uma entrada muito feia da equipe do Porto Velho ali. Eu não lembro qual foi o jogador, mas foi uma entrada muito feia, com o pé alto. Quem sofreu, quem levou a pior foi o Casemiro, que já se levantou, o jogo já rola. Vem a equipe do Porto Velho com o número 5, Sorbará perde a bola. Vem a equipe do Barcelona com o Blackson lá pelo lado esquerdo do campo, toca para o Stevenson. Stevenson passa ali pela intermediária, faz um lançamento para Eric. Eric tenta fazer o domínio, bola sobra com o Digão. A bola sobra com o Digão, que já faz o toque aqui para Douglas. Douglas mais à frente para o Atman. Atman número 11 da equipe do Porto Velho. Somente o Luan Viana lá na frente. Vem, toca com o Fagner, número 8, para Sorbara. Sorbara vai, vira o jogo lá com o Caio Vinícius, lá pelo lado direito. Toca mais à frente para Lucas Bala. Vem a equipe do Porto Velho lá pelo lado direito com o Lucas Bala. Faz um cruzamento aqui dentro da área, passa por todo mundo. A bola sobra aqui pelo lado esquerdo, no fundo com o Atman. O Atman balança, põe para dentro. O Atman vai tirando todo mundo. Olha só a chance. Tentava avançar, mas sai com bola e tudo, Loide Gonçalves. Saiu com bola e tudo, ele tentou ali avançar, mas infelizmente ele não conseguiu levar a bola e não conseguiu levar, né, mais perigo para o outro. Após grande jogada da equipe do Porto Velho, o Porto Velho vai se soltando, mas já vai chegando quase ao final do jogo. 44 para 45 minutos de jogo, tenta ali a equipe do Barcelona, sofre a falta do Luan Viana, que vai pagando geral para os jogadores da equipe do Porto Velho. Vai pagando geral o Luan Viana, não vai gostando desse primeiro tempo. Como será que o Paulo Eduardo da equipe do Porto Velho vai mexer na equipe? Como será que o Christian Campo vai começar com seus jogadores no segundo tempo? 45 minutos de jogo! Para você que acompanha o Delbera, todas as emoções do Campeonato Rondonense 2024, faz ali um giro, Stevens tenta fazer o toque para Eric Berra. Escorrega, não pega nada. Lateral para a equipe do Porto Velho. Lateral para a equipe do Porto Velho. A ser cobrado ali pelo Douglas. Douglas, número 6 da equipe da Locomotiva, faz o toque. Ele domina ali com a perna esquerda, tenta avançar lá para frente. A equipe do Porto Velho não consegue. Explode no Casteiro. Explode no Eric. Marco Goiano, briga. Lutador, Marco Goiano. Tenta avançar a equipe do Porto Velho, perde para o Barcelona. Perde a bola para o Barcelona. O Barcelona vai tocando bola. Paciente, procurando espaço. Toca ali mais ao centro. Vem a equipe do Barcelona, vem tocando bola com Casemiro. Casemiro vem girando, vem com o William. William, número 18. Mais ao centro ali, no círculo central, com o Stevenson. Stevenson tenta passar. Faz o giro ali a equipe do Barcelona com o Everton. Everton volta para Stevenson. Stevenson vira o jogo aqui para o William. O Barcelona toca para lá, toca para cá, procurando um espaço da equipe do Porto Velho. Porto Velho todo atrás, todo encurralado atrás. Vai procurando espaço a equipe do Barcelona. Toca com o número 15, Rafael. Rafael com o pé direito, faz o lançamento, lance errado, recupera a equipe do Porto Velho com o Marco Goiano. Ele vai fazendo com a coiatinha, tenta avançar, lateral para a equipe da Locomotiva. 47 minutos de jogo para você ligado, para você ligada no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondoniense até o momento, os árbitros não indicaram quantos minutos de acréscimo. Mas ali, a equipe do Porto Velho vem pelo lado direito com o Iberton. O Iberton tenta fazer o toque, mais um passe errado da Locomotiva. E toma contra-ataque, não, recupera o Porto Velho com o Iberton. Iberton toca mais ali ao centro com o Lucas Bala. Lucas Bala procura alguém para jogo, toca mais atrás com o número 5, o Sorbará. Sorbara. Toca de novo para Lucas Bala, a torcida vai ficando impaciente. 40, vamos chegando a 48 minutos já de jogo. Maurício Leal
Maurício Leal procura alguém, toca para Iberton. Iberton volta todo o jogo para Digão. Vai tocando bola, locomotiva. Vai procurando os espaços. E termina! Apita o árbitro, fim do primeiro tempo, fim da primeira etapa. Aqui no Aloysio Ferreira, Campeonato Rondoniense 2024. Enquanto isso, as nossas repórteres já vão se posicionando para pegar uma entrevista. Carlos Guerra. Vamos aí esperar essas entrevistas. Talvez a Lara consiga com o Cristian Campo. A assessoria do Porto Velho é quem vai definir o jogador que vai falar. A Lara Lívia talvez esteja mais próxima para conseguir falar com algum jogador, com o Bledson, com o Eric, jogadores que tiveram mais possibilidade de fazer o gol. E aí a Luide Gonçalves já tem alguém para entrevistar, Luide. Vai ser toda a não pode estar errando passe, entendeu? Aqui erra passe e dá chance pro adversário, entendeu? Aí dá a impressão que eles estão com a bola toda hora, porque a gente tá dando a bola, entendeu? Errando. Agora fazer os ajustes pra gente voltar bem pra fazer o gol segundo tempo. Tá certo, então. Quais os principais ajustes você acha que vai precisar para esse segundo tempo? Primeiramente, individual, não pode errar passe de 5 metros, entendeu? E ajuste tático. Isso aí, quem falou com a gente foi o Fagner. Fagner, então, dando essa questão tática na equipe, a Lara Lima já tem alguém. Oi, eu tô aqui com o Bledson, que se destacou no primeiro tempo aqui do Barcelona, e ele vai falar a expectativa dele durante o jogo. Primeiramente, boa tarde, né? Expectativa boa. Conseguimos ter muitas oportunidades, mas não conseguimos matar, e não conseguimos colocar. Perfeito, obrigado. Volto com você. Lara, teve dificuldade de ouvir o Bledson, Lara. Teve dificuldade, então ele falou que queria ter marcado agora no primeiro tempo, destacou que teve chances, mas que agora o Pablo. Goleirão Pablo aí do seu lado. Goleirão Pablo aí do seu lado. Pablo, gostaria de falar com a gente aqui do Delbera, a sua expectativa para o jogo? No segundo tempo, a expectativa é de fazer um gol, ganhar a partida. O jogo tá complicado, a equipe deles estão sabendo suportar a pressão nossa, mas se Deus quiser, no segundo tempo, vai entrar uma bola. Perfeito, então. Obrigada. É com vocês, gente. Ok. Pode, agora a gente conseguiu ouvir melhor o goleirão Pablo, mas e aí, o Bledson falou o quê, Clara? Ele falou que teve bastante chances perdidas agora no primeiro tempo, destacou que agora o foco dele é tentar recuperar essas. Ok, Lara Lívia. Boa análise pro Fagner, uma análise extremamente sensata. O Porto Velho, ele tá errando realmente passes de 5 metros, passes de 3 metros até, sendo mais sincero e menos simpático. O Porto Velho, ele não está conseguindo se impor. O Cristian Campo, do Barcelona, a gente vinha comentado antes de começar o jogo, ele tem uma característica de modificar bastante a equipe, né? Ele modifica bastante a equipe, mas ele parece estudar também as equipes adversárias e montar o repertório a partir das fragilidades, a partir do que ele tem. O que é que o Porto Velho tem como qualidade e tem como fragilidade? Força da equipe. Desde o ano passado, o Jetson, que é o presidente do Porto Velho, tem por característica preferir contratar jogadores fortes, jogadores de bom porte físico, e isso é uma vantagem da equipe para conseguir travar jogos mais truncados, como são jogos de competições nacionais, né? Jogos em que, como por exemplo o jogo contra o Remo, em que foi necessário jogar de uma forma mais truncada, um jogo contra o Anápolis. O que é que falta pelo Porto Velho? Qual é a deficiência? É justamente ter os jogadores muito fortes. E falta mais mobilidade. E aí o Cristian Campo, que não é bobo, que com certeza assistiu todos os vídeos dos jogos do Porto Velho, além de estar aqui em campo, nos jogos em Porto Velho, que o Barcelona não estava jogando, percebeu isso e disse: vou trabalhar com os meus jogadores mais velozes. Vou trabalhar com o Eric no canto direito, flutuando para o esquerdo, vou trabalhar com o Bledson no canto esquerdo, flutuando para o direito, vou
fazer com que o Stevenson, que é um volante, mas que ele tem qualidade para saída de jogo, jogue mais próximo dos atacantes, porque ele tem essa possibilidade de mobilidade. Então vou apostar nos jogadores de maior mobilidade, jogadores com velocidade, e aí traz o Castilho de volta ao time titular, avança o Stevenson, coloca o Bledsoe e o Eric fazendo essa mudança de qual ponta cada um vai jogar, com o Wesley sendo o pivô. O Barcelona nos outros jogos não estava jogando com essa pessoa que fosse especificamente um pivô, né? O Wesley agora está fazendo esse pivô para que o Bledsoe e o Eric joguem pelas pontas. E aí, nesse repertório de velocidade, eu nem diria de apostar no contra-ataque, né? Porque os jogos do Barcelona muitas vezes apostavam no contra-ataque. É no ataque mesmo. É ele que está atacando, é ele que está criando o Barcelona. É justamente na velocidade contra essa força do Porto Velho. Eu gosto bastante de times que vão mantendo sua escalação, né, o seu repertório, digamos assim, quando vai vencendo. Porto Velho vai para o quarto jogo seguido com a mesma formação. E aí é muito fácil ser engenheiro de obra pronta, né? Que é o comentarista, ele é engenheiro de obra pronta. Mas o que é que a gente pode falar, então, como... Bom, já isso aqui está rindo com a questão do engenheiro de obra pronta. O que é que, então, a gente pode tirar de falha do Porto Velho? É, por confiar nessas jogadas que vêm dar certo, nesse entrosamento que vem dando certo, nessa formação tática, não pensar em flutuações, em mudanças de posicionamento que possibilitem surpreender também o adversário. O Porto Velho é um time forte, é um time qualificado? É. Mas é um time que, se vai utilizando a mesma formação tática, as mesmas jogadas ensaiadas, a gente já sabe quem vai fazer a cobrança de falta, como o Marco Goiano vai fazer a sua cobrança das bolas paradas no escanteio. Nós observamos já uma previsibilidade. Quando você trabalha com alguma previsibilidade, o que é que acontece? Você dá a possibilidade do time armar-se para as suas potencialidades maiores. O que a gente pode observar de maior modificação na equipe do Porto Velho foi essa dúvida do professor Paulo Eduardo se ele colocava o Lucas Bala ou o Sorbara para ficar na cola do Bledsoe. Em alguns momentos o Lucas Bala, outros momentos o Sorbara. Acredito que o Lucas Bala, ele foi mais eficiente ao estar nessa marcação do Bledsoe, só que ao mesmo tempo o time perde mais se tem o Lucas Bala plantado como um jogador defensivo, porque o Douglas, ele já é esse jogador defensivo. O Douglas, quando vai tentar jogar um pouco mais à frente, ele não tem essa saída de jogo para os contra-ataques, ele não é esse jogador agudo, ele não é esse jogador que vai surpreender, até porque é um jogador com mais de 1,90m. Então é um jogador que vai mesmo se impor pela força, pela garra e por estar ali bem posicionado diante dos jogadores mais ofensivos. E aí é que tá. Se o Sorbara, que é um jogador mais defensivo, não está conseguindo anular o Bledsoe, talvez a saída do Porto Velho comece por aí, em colocar provavelmente o Lagoa. A torcida, existe uma expectativa maior de colocar o Lucas Lourenço, jogador que veio do Rio Claro, estava jogando a Série A2 do campeonato. Peraí, a Jainha está com o entrevistado? A Jainha está com o entrevistado, mas ela está aqui considerando como dispositivo não conectado. Ela precisa entrar e sair, porque ela não está aparecendo aqui, a Jaine, para fazer
a entrevista. Ela precisa sair e entrar da nossa sala para conseguir fazer essa entrevista com o torcedor, porque não consigo colocar ela no ar. Então, nós temos a possibilidade de colocar o Lagoa na marcação, o Lagoa ser esse jogador que marque e entre para tentar anular o Bledson, e aí o Lucas Lourenço seria um jogador para entrar mais ao decorrer da partida, e talvez depois o Bacas como um jogador mais ofensivo no segundo tempo, para tentar surpreender também nos contra-ataques. Jaine Vitória, com você, Jaine. Carlos, estou aqui com o Ronaldo. Jaine, precisa se ative o microfone, Jaine. Vai falar para a gente um pouquinho sobre a expectativa dele para o segundo tempo e vai dar uma prévia também do que ele achou desse primeiro tempo aí com o Porto Velho em campo. Primeiro tempo foi melhor para o Zélio. O Porto Velho tem que movimentar mais. Não conseguia sair da parte de trás ali. E o Jaine foi muito melhor. Tem mais chance de gol. O Porto Velho precisa acordar, precisa melhorar mais. Entendeu? Então não aceita assim, não. Sua aposta em qual tática aí para o Porto Velho marcar o gol? Eu acho que o meio de campo do Porto Velho está muito lento. Devagar não aparece para ele ter jogado. Entendeu? Precisa melhorar mais. Obrigada. Contigo, Carlos. É justamente essa leitura que fazemos, né? É necessário surpreender no meio-campo, é o que o Wagner estava fazendo. E aí, para se trabalhar o passe, seria o Lucas Lourenço ou o Fernandinho. E para trabalhar a marcação, teria que ter a possibilidade aí de colocar o Lagoa tentando anular o Bledson. Para o ataque, provavelmente teria que colocar o Emerson Bacas para ser esse jogador para armar os contra-ataques. Jaine Vitória, se tiver mais algum torcedor aí, é só falar, Jaine Vitória. É sempre bom ouvir os torcedores. Se tiver mais algum aí, Jaine, pode falar, pode chamar, que a gente acaba chamando, então, logo para que você faça essa entrevista. Então, é essa equipe armada no 4-3-3, com esses volantes mais flutuando, o Porto Velho sem esse poder de surpresa. O Porto Velho não está oferecendo surpresas para o Barcelona e com isso o professor Christian Campo tem conseguido anular as principais jogadas do Porto Velho. Chama a atenção o fato de que, mesmo com esse resultado desfavorável, o Porto Velho ainda não chamou ninguém para mexer. Está todo mundo aquecendo, mas não foi colocado ainda ninguém especificamente para entrar neste segundo tempo. Então deve voltar com a mesma equipe. Loide Gonçalves! Falando bastante aí de Porto Velho na cabine, daqui eu vou também falar um pouquinho, porque eu vou falar os jogadores aqui que estão aquecendo, alguns estão com colete, outros sem colete, então eu vou falar os que estão sem colete, que está... Não consigo ouvir, Eloide Gonçalves. Não estou conseguindo ouvir. Não, é importante a sua participação. Você conhece bastante a equipe do Porto Velho. Ok, ok. Então, Luiz Gonçalves, a gente não conseguiu mais ouvir o que ela vinha falando aqui. Luiz Gonçalves. Luiz Gonçalves, a gente não conseguiu ter o retorno dela, mas beleza. Daqui a pouco, talvez, a Luiz Gonçalves retorne para falar mais com a nossa equipe. Então, voltando a essa análise aqui da equipe do Porto Velho, observamos então que ainda não foi chamado nenhum jogador para entrar. O jogo Porto Velho, que já contratou dois jogadores, promoveu também outro jogador da base, o lateral direito, Bruno.
e o Bruno de Luca, e trouxe o Lucas Lourenço e o Lagoa. Fica essa expectativa, tanto para que o Lucas Lourenço como o Lagoa, eles façam essas atuações no jogo de hoje. E aí, a equipe do Porto Velho, agora a gente tem a Jaine Victoria. Como ele é da torcida do Porto Velho também, vai falar pra gente o que ele achou no primeiro tempo. Olha, eu achei que no primeiro tempo que o Barcelona não dominou, tá melhor do que o Porto Velho, tem que dar uma melhorada, e a perspectiva nossa é que o Porto Velho é grande, mas do jeito que dá o jogo aí, o Porto Velho tem que dar uma melhorada, tá? Sim, essa é a situação do Porto Velho. Melhor jogador do segundo tempo, Não, o Barcelona destaque é o número 8, né? Eu acho que até um jogador fora do país, né? Brasileiro, é o número 8, é o destaque do Barcelona. Tem que ser o 10 disso. A Porto Velho ou ele melhora ou foi o vice superior. É contigo, Paulo, tá aí. Graças, Jaine e Victoria. Será então que a Lara Lívia vai conseguir ouvir agora o professor Cristian Campo? Jaime, não, Lara Lívia, consegue ouvir alguém da equipe do Barcelona para analisar o que foi esse primeiro tempo? Como pode surpreender ainda mais neste segundo tempo, já que equipes já voltaram? Liga o mic, Lara. Liga o mic, Lara. Lara Lívia. Precisamos aí do seu retorno. Liga o microfone para falar com a gente, Lara. Oi, oi. Estou aqui. Só esperando aqui uma chance de estar alinhando aqui com os técnicos sobre o jogo. Assim que tiver um tempinho, eu tento uma fala dele aqui para a gente. Se esperar muito, ele não vai falar. Porque o jogo recomeça e ele não fala. Então não vamos conseguir falar, porque já vai começar o segundo tempo. Quem fala é Jailson. Jailson, bola rolando. Autoriza o árbitro. Bola em jogo para você, ligado, para você, ligada no Delbera. Todas as emoções do segundo tempo entre Porto Velho e Barcelona. Barcelona e Porto Velho. Pelo Campeonato Rondoniense 2024, Marco Goiano pelo circuito central vai tentando ali avançar, tá mais à frente para o Weitman. Weitman toca, faz o toque para Fagner, número 8. Fagner chega perto da área, dá só a chance. Quem é que chega? Ninguém chega. Faz um lançamento lá do outro lado. Weitman, essa chance, defendeu o goleirão. É gol! É gol! É gol! Gol! Da Locomotiva! Da Locomotiva abre o placar e ali está o trem da Locomotiva pelos jogadores da equipe do Porto Velho. E ele, o canhotinha de ouro, Marco Goiano, número 10. Lara ali... Lloyd Gonçalves, detalhe do lance! Detalhe do lance é que agora, né, como você bem destacou, o Marco Goiano conseguiu balançar as redes e fez aqui na primeira do time. Dali, Porto Velho! O coro come aqui no Aluizão! E o placar agora é de Porto Velho 1, Barcelona 0, Carlos Guerra! O Porto Velho conseguiu, então, logo no primeiro minuto, abrir, né? Não houve mudanças de jogadores, mas houve postura diferente, e aí logo no primeiro minuto o Porto Velho dá uma resposta para a sua torcida e consegue abrir o placar. E vem a equipe do Barcelona lá pelo lado direito com o Eric, faz o lançamento para Wesley, chega Digão! Agora o Cristian Campo vai ter que utilizar as suas
possibilidades, talvez colocar o Samuel, ser ainda mais ofensivo para conseguir surpreender o Porto Velho. O Porto Velho, ele trabalhou então nas mudanças de postura, foi logo mais agressivo no primeiro minuto, é aquele quem não faz leva, né? Porque o Barcelona, ele teve mais possibilidades no primeiro tempo. O Porto Velho já chegou atento depois de receber a bronca do Paulo Eduardo e agora o Barcelona vai virar um franco atirador. Vem o time do Barcelona pelo lado direito com o Eric, tenta fazer o lançamento mais à frente, tenta, mas não consegue. Tiro de meta para a equipe do Porto Velho. E a torcida vai gostando, 3 minutos de jogo para você que acompanha aqui no Delbera, todas as emoções do Campeonato Rondoniense 2024, um para o Porto Velho, 0 para o Barcelona. Vem Iverton da equipe do Porto Velho, faz o toque para Maurício Leal dentro da área da equipe da Locomotiva. Bola para frente, afasta o perigo. Lá da equipe da Locomotiva procurava o Whiteman. Whiteman tenta cabecear, não consegue. A bola recuperada pela equipe do Barcelona, mas faz o toque errado. Com o Lucas Valla, a equipe do Porto Velho tenta fazer o ataque. Chega ali, confusão. Vai falando alguma coisa, a equipe se estranhando, a equipe do Barcelona com os jogadores da equipe do Porto Velho. Bledson faz aqui o lance aqui pelo lado esquerdo do campo. Olha só, sobra falta. Cartão amarelo para Iverton. Cartão amarelo para Iverton aos 4 minutos de jogo. Amarelado Iverton numa falta muito forte. Lara Lívia. Muito bem, já voltamos com Lara Lívia para ela trazer todos os detalhes desse cartão amarelo. Mas vem a equipe do Barcelona, o Luizão ali vai ajeitando a barreira para autorizar a cobrança de falta aqui pelo lado esquerdo de campo da equipe do Barcelona. Já autorizado o jogador da equipe do Barça. Pode vir cruzamento, é perigo para a equipe da Locomotiva. Vem ali, autorizado, vai demorando um pouco para chegar, para cobrar, fazer a cobrança. Autorizado, cobrança dentro da área, não foi mais fora. Bledson faz um chute, chuta um taço, passa por cima, passa perto, Lara Lívia. Quase, passou raspando no travessão aqui a bola. Barcelona está em cima na marcação, tentando recuperar as chances perdidas. Quase. O Barcelona empata o placar. Mas a equipe do Porto Velho já faz o lançamento lá para frente. Tenta procurar alguém. A bola sobra com o Sorbara. Para Marco Goiano. Canhotinha de ouro da equipe do Porto Velho. Falta o jogo mais atrás com o Maurício Leal. Maurício Leal faz o toque lá pelo lado esquerdo do campo com o Douglas. Douglas faz o toque para o Whiteman. O Whiteman tenta avançar aqui na meia-lua. O Whiteman faz o toque lá do outro lado. Olha só a chance da equipe do Porto Velho com o Luan Viana. Defesaça do Pablo! Que defesaça do Pablo! Mas já era marcado o impedimento, Lloyd Gonçalves! Vocês não vão me ouvir mais uma vez, mas se estava impedido, a bandeirinha tinha sido levantada. Vem tocando a bola a equipe do Barcelona aqui pelo lado esquerdo do campo com Bruno, capitão Bruno, número 3 da equipe do Barcelona. Toca mais à frente para Stevenson faz o giro no meio de dois, sofre a falta marcada para a equipe do Barça. Quando são jogados quase 7 minutos de jogo para você que acompanha aqui no Delbera, o Campeonato Rondoniense 2024. Faz ali a jogada, mas volta tudo, juizão. Volta todo, juizão. Vem a equipe do Barcelona lá para o lado direito, lá no fundo. Lançamento dentro da área, Digão. Digão tenta ali. Recupera a equipe do Porto Velho. Tenta ali, Bruno. Bruno não consegue. Faz o toque aqui pelo lado esquerdo com o Bledson.
Bledson tenta, faz o toque aqui mais atrás, a equipe do Barcelona vem pela intermediária de ataque com o número 6, o Everton. Everton tenta avançar, vai fazendo a jogada, só para falta perigosa para a equipe do Barcelona. Falta para a equipe do Barcelona. Falta perigosíssima para a equipe do Barcelona. Acredito agora que o Barcelona não vai mais fazer os toques curtos como tem feito. Acredito que vai jogar uma jogada mais direta. Tem jogadores para isso. Tem o próprio Bledson, tem o Rafael. Tem atletas que podem realmente surpreender a equipe do Porto Velho. O Barcelona, então, é o Rafael que está ali no lance. Vejo que também se posiciona, acredito que seja um William, mas não é o William, não, é o camisa número 5, é o Edwin e o Rafael, dois jogadores, então, que podem fazer a cobrança. Vai ser uma cobrança direta, tem grande perigo ali próximo da entrada da área, então o Barcelona, nesse lance de bola parada, pode surpreender a equipe do Porto Velho. E quem tá na bola ali, o capitão Bruno e o número 15, Rafael. Rafael ou Bruno, pra cobrança da falta. Vem Bruno, olha só, chuta, a bola bate na barreira. Escanteio pra equipe do Barcelona. Tentava ali o Digão ainda fazer a recuperação da bola, mas não consegue, a bola já tinha saído pela linha de fundo. Escanteio pra equipe do Barcelona. O Barcelona vem franco, atirador, o jogador reclama dos gandulas aqui, que a bola... era para estar mais perto ali, mas aí vai fazendo aquela catimba o Candula também, hein, Carlos Guerra? Olha lá, tá rindo, acha graça, e o jogo continua. Equipe do Barcelona, cruzamento dentro da área, quem é que sobe? Afasta, Lucas Bala de cabeça, a bola volta para a equipe do Barcelona, número 6, Everton, toca para Stevens toca mais do outro lado, lá para Eric tenta avançar, toca para o número 5 da equipe do Barcelona, o Ed tenta fazer o lançamento dentro da área, não consegue, a bola sobra com o Porto Velho, Luan Viana faz o giro, faz o toque mais à frente para Marco Goiano tenta fazer o giro ali, faz o giro e vai dominando com a perna esquerda a equipe do Porto Velho, com o Marco Goiano pede a falta e a falta é marcada. Falta marcada para a equipe do Porto Velho quando tentava ali o contra-ataque. São jogados agora nesse minuto. 10 minutos. 10 minutos de jogo para você que acompanha aqui o Delbera pelo YouTube. Pelo YouTube aqui, nós estamos transmitindo aqui do Aloysio Ferreira. Porto Velho e Barcelona, aqui no Aloysio Ferreira, 1-0 para o Porto Velho, e vem a equipe da locomotiva, tenta ali avançar, Luan Viana não domina, faz o toque errado, tentava ali fazer o toque de calcanhar para o jogador do Porto Velho, mas recupera a equipe do Barcelona. O Barcelona é valente, vai tocando bola, Stevenson vai procurando alguém para jogo, faz o lançamento lá pelo outro lado com o Eric pelo lado direito do campo, vai fazendo a bagunça dentro da área, volta atrás para Stevenson tenta fazer o chute, a bola explode, escanteio para a equipe do Barça e vai pedindo o toque de mão, Carlos Guerra. Pede o toque de mão, eu realmente não vi. Vi o escanteio normal, tá todo mundo na bronca. O Stevenson foi o primeiro aí na bronca. O pessoal do Barcelona quer o pênalti de qualquer maneira. E aí o Porto Velho vai fazer 3 substituições. Já vejo o Lucas Lourenço se preparando, também o Lagoa, os estreantes da equipe, e também o Abner, joga os 3 últimos contratados, né? O Abner já jogou 2 partidas pela equipe do Porto Velho, mas são os 3 últimos contratados, jogadores que vieram para disputar a posição de titular e já para ficar para o restante da temporada na Série D. Escanteio já autorizado lá pelo lado direito do campo, quem é que sobe, Digão, gigantesco Digão, fica com a bola, vai pedindo calma para a equipe da locomotiva e bola para frente, até escorrega ali o Digão, mas tenta ali a equipe da locomotiva, agora a bola sobra aqui com o Fagner, número 8, Fagner vem pelo lado direito do campo, vem carregando a bola com a perna direita, pode fazer o cruzamento, não consegue, recupera ali a equipe do Barcelona, de lateral para a equipe do Barça, já cobrado, vai tocando bola a equipe do Barcelona com o número 5, Ed vai, toca a bola lá pelo lado direito do campo, tenta o Eric vai avançando, vai passando pela intermediária de ataque, procura alguém para jogo, vai fazendo o domínio ali com a perna direita, rabisca, toca a bola lá pelo lado direito do campo, faz o cruzamento, Wesley!
cabeça lá e... Gol! Gol! Golaço! Gol do Barcelona! O Wesley, número 22! Que jogadaça do Barcelona, Lara Lívia! Que chute certeiro, Jailson! O Wesley estava super posicionado aqui na central da área e foi com o pé no pé direito. Chutou diretamente pro gol. Golaço, golaço. Dali, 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 Barcelona! Um coro aqui no Aluzão! E o placar? O placar agora de Porto Velho 1, Barcelona também 1, Carlos Guerra. Eu avisei que o Barcelona ia virar um franco atirador e realmente a equipe do Barcelona mostrou essa qualidade técnica. O Wesley não é um jogador que estava aparecendo tanto como os seus companheiros de ataque, né? No caso, o Bledson e o Eric. O Wesley estava fazendo ali o pivô, segurando a zaga, prendendo a zaga, mas na hora que foi preciso, o garotão colocou a bola para o fundo das redes com muita precisão. Porto Velho, que faz as substituições, vai tirando o Sorbara, tirou também o Fagner e o Caio Vinícius também, para modificando totalmente o meio-campo da equipe. O Sorbara ficou em campo, né? Tirou o Caio Vinícius, tirou o Fagner e o Eitman. E aí o Abner foi para frente jogar ali junto com o Lucas Viana. O Abner, na verdade, é um jogador de meio campo, mas vai jogar um pouco mais à frente. E o Lucas Lourenço talvez faça um losango ali, né? Um losango com o Lucas pelo lado e o Lagoa do outro. Vem a equipe do Barcelona, só se prejudica a equipe do Porto Velho, tenta avançar, tenta o Wesley, tira a zaga do Porto Velho. Quando, que lance de perigo, hein, Lara Lívia? O vacilo do Tigão ali, mas a zaga salvou o gol. Escanteio vai ser cobrado pela equipe do Barcelona lá pelo lado direito de ataque. Tenta avançar ali a equipe do Barcelona. Vai dominando ali, vai ajeitando a bola. Me parece bem jogada, ensaiada. O jogador levanta os braços. É isso mesmo que ele faz. Toca para Bledson. Bledson tenta fazer o rabisco dentro da área da equipe do Porto Velho. Tira a zaga da locomotiva. Afasta tudo. A bola vem aqui pelo círculo central com o Stevenson. O Stevenson faz o toque. Toca lá pelo lado direito. Lloyde Gonçalves. Vou confirmar aqui as alterações, saiu o Atman, camisa 11, para a entrada do 17, o Lagoa. Saiu também o Caio Vinícius para a entrada do Abner. E, por fim, saiu o Fagner para a entrada do Lucas Lourenço. Vem a equipe do Barcelona, já voltamos com o Lloyde Gonçalves, com as informações que ela tem sobre a equipe do Porto Velho. Vem a equipe do Barcelona, vem tocando a bola aqui pelo círculo central, vem pela intermediária de ataque, vem rabiscando o Eric. Eric faz o toque aqui para o número 18, o William tenta fazer o giro, chega ali apertando o goleiro, não recupera. Vem a equipe do Barcelona, aqui pelo lado esquerdo do campo, com o Blexo, tira tudo, Iverton. Não quer brincadeira com nada, a equipe do Porto Velho tira tudo, lateral para a equipe do Barcelona aqui pelo lado esquerdo do campo, e vai caminhando ali o Everton para a equipe do Barcelona, lateral, vai ali fazendo algum atendimento o Everton, vai conversando ali com o técnico, vai trocar chuteira aqui para a equipe, para continuar no jogo da equipe do Porto Velho. Parece ter incomodado ali alguma coisa o Iverton com a chuteira dele. E o Barcelona vai ali conversando com a arbitragem, vai pedindo para voltar o jogo mais rápido. Vai ali conversando o capitão Bruno com o quarto árbitro. O Barcelona reclama porque o Iverton trocou a chuteira ainda em campo, né? E aí não é
O mais comum é que o jogador saia e a partida continue e não seja paralisada por esse motivo. Lateral já cobrado pela equipe do Barcelona, vai fazendo jogada ali. Everton, que beleza de jogada, olha a bola sobra aqui atrás. Tira a zaga do Porto Velho, afasta a zaga do Porto Velho, a bola sobra ainda com a equipe do Barcelona, com o Bruno, número 3, pelo lado esquerdo do campo. Toca mais ao centro, com o número 8 da equipe do Barça. Número 6, quem estava na verdade era o Everton. Everton perde a bola, vem a equipe do Porto Velho, tenta avançar, tira. Tira tudo, a equipe do Barcelona. Quem tenta ali é o número 17 da equipe do Porto Velho, Lagoa. O Lagoa tenta fazer o lançamento lá pelo lado direito, lá pelo lado esquerdo do campo. Quem tá com a bola agora ali é o Abner. Abner tenta avançar, olha só que beleza, que jogada. Lançamento dentro da área, Luan Viana testou pra fora. Que lance foi esse, Luan Gonçalves? Detalhe. Depois ali do cruzamento do Abner, o Luan Viana tentou marcar ali de cabeça, passou por cima. Que lance testada do Luan Viana, Carlos Guerra. Uma testada magnífica, mas sobretudo mais magnífico ainda foi o Abner. Eu avisei que esses três jogadores, eles foram contratados com pompa, né? São jogadores que têm repertório e o Abner na sua primeira jogada, vindo justamente... depois do Lagoa recuperar a bola, do Lucas Lourenço dar um passe de calcanhar, o Abner mostrou velocidade na jogada, né? Driblou o jogador e aí fez o cruzamento para o Luan Viana. Então foi um repertório desses três jogadores que entraram, teve a participação tanto do Lagoa como do Lucas Lourenço, como também, sobretudo, do Abner, e aí o Luan Viana no cabeceio, quase consegue fazer 2-1. Mas com esses três jogadores, o Porto Velho já mostra que pode ser mais produtivo. E vem alteração na equipe do Barcelona. Mas o juizão vai fazer depois. Vai entrar o número 14 da equipe do Barça. Que já a gente tem informações. Vem a equipe do Barcelona. Lá pelo lado direito do campo, com o Eric. Eric procura alguém para jogo, toca ali para o Wesley. Wesley, número 22, voltou do gol, tenta fazer o lançamento aqui pelo lado esquerdo do campo. Lança muito forte, tiro de meta para a equipe do Porto Velho. Vai entrar o Yuri Bortoleto no lugar do Castedo. O Castedo, que é um lateral direito veloz e ofensivo. O Yuri já tem características mais defensivas, então o Christian Campo já começa a se defender, já começa a ter mais atenção os jogadores de força da equipe do Porto Velho para conseguir talvez ali anular o Yuri. Claramente já chegou para anular o Abner, ele já foi para perto do Abner, prestando atenção nessa velocidade, nessa fluidez que agora aposta a equipe do Porto Velho ao entrar o Abner. E o Yuri entra com essa missão de tentar barrar o Abner com essa velocidade que o Castedo não tem, com essa força que o Castedo não teria. O Castedo já é mais velocidade e o Yuri já é mais força. Vem a equipe do Barcelona lá pelo lado direito do campo. A bola sobra com o Stevens. Stevens tenta fazer o toque ali pelo lado direito. Tenta avançar a equipe do Barcelona e falta. Falta para a equipe do Barça. Então, confirmando a substituição, sai Castedo e entra Yuri. A equipe Yuri Bortoledo. Yuri Bortoledo para a equipe do Barcelona, número 14 da equipe do Barça. E vem falta perigosa lá pelo lado direito do campo. Pode fazer o cruzamento e um jogador como Wesley. Wesley pode fazer a diferença nessa jogada da equipe do Barcelona. A locomotiva vai se defendendo, vai tentando se defender a equipe do Porto Velho. Mas o Barcelona é quem ataca. Olha só a chance. Tira, Digão. E já faz a jogada aqui pelo lado direito do campo. Faz a jogada com o Lagoa. Lagoa volta na frente. Vem a equipe do Barco. O Porto Velho lá pelo lado direito. Faz o toque lá do lado esquerdo agora com o Marco Goiano. O Marco Goiano faz a jogada ali com o Abner. Abner tenta avançar. Impedimento marcado. E paga geral ali o técnico Ocampo com o bandeirinha. Tá falando alguma coisa e tem substituição na equipe do Porto Velho. Provavelmente o Cristian Campo vai levar cartão, porque foi muito pra cima do quarto árbitro, né? Na verdade, do assistente. A torcida gosta, porque o Cristian ele realmente foi muito incisivo e vai entrar no jogo agora como jogadores que eu vinha falando, né? Jogadores ofensivos. Vai entrar o Cristiano, muito provavelmente no lugar do Luan Viana.
E vai entrar também o Emerson Bacas. Nesse caso do Emerson Bacas, deve sair ou o Sorbara ou o Marco Goiano. Marco Goiano faz uma ótima partida até o momento pela equipe do Porto Velho. Vem a equipe do Barcelona, chutaço lá pra frente, tenta Stevens, recupera a equipe do Porto Velho com Lagoa. Lagoa faz o toque para Goiano lá pelo lado esquerdo do campo. Goiano deixa a bola ali com o Abner, que perde. Vem contra-ataque da equipe do Barcelona com o Eric. Eric faz o lançamento. Quem é que sobe? Tenta ali. Bledson, mas tira. Chega ali. Marcos Lucas Bala e faz a jogada ali com o Didão. Vem aqui o número 14 da equipe do Porto Velho, Lucas Lourenço. Lucas Lourenço toca para Lagoa. O recém-contratado da equipe do Porto Velho faz o toque mais atrás com o Maurício Leal. Maurício Leal faz o toque lá para Douglas do lado esquerdo. Domina com... joga mais à frente com o Marco Goiano, domina com a perna esquerda o Marco Goiano, vem carregando aqui próximo ao círculo central, toca com o número 5, Sorbara, toca aqui com o Iverton tenta fazer o lançamento para Lucas Lourenço, faz o toque para Lucas Bala, o seu xará, Lucas Bala tenta fazer o lançamento ali para dentro da área, mais próximo no círculo central, ali não consegue, estava próximo ali, a meia lua, na verdade, e lateral para a equipe do Porto Velho, quando tem substituição, vai saindo Marco Goiano para a entrada do Emerson Bacas. É, a entrada do Emerson Bacas no lugar do Marco Goiano é a entrada mais previsível, né? Se fosse para tirar o Sorbara, ele iria apostar em mais ofensividade ainda mais, né? Você vai ter mais ofensividade sim com o Bacas no lugar do Marco Goiano, porque é um atacante no lugar do meia, o Bacas tem muita velocidade, o Luan Viana fez uma boa partida, mas não foi uma partida a exemplo de outras atuações do jogador, e aí o Luan Viana vai sair para entrar o Cristiano, que fez gol na partida passada, né? E também o Emerson Bacas. Então mantém a postura defensiva, porque joga com três volantes, o Sorbara, o Lucas Lourenço e também o Lagoa, sendo que o Lucas Lourenço e o Lagoa estão fazendo esse losango, e com isso no meio campo, agora quem vai jogar é o Abner, vai jogar na dele, que o Abner antes estava jogando como um atacante, e nesse caso o Abner vai abrir para o canto esquerdo, o Bacas vai abrir para o lado direito e o Cristiano vai estar tão centralizado. Na verdade, então vai jogar com 4-3-3, uma formação tática muito parecida com a formação tática da equipe do Barcelona, né? Eu estava fazendo um julgamento de que o Abner iria jogar como meia, mas na verdade o Lucas e o Lagoa vão fazer esse setor de criação com o Emerson Bacas mais aberto no lado direito, o Abner mais aberto no lado esquerdo, jogando no 4-3-3 contra a equipe do Barcelona. Vem a equipe do Porto Velho, lançamento aqui pelo lado direito, nada, tiro de meta para a equipe do Barcelona. Quando são jogados 26 minutos de jogo, e agora sim... parada técnica, Carlos Guerras. Até o momento, as duas equipes em segundo tempo vieram diferente, mas quem faz mais substituições é a equipe do Porto Velho. O Porto Velho, ele tem mais opções, né? O Porto Velho, ele tem mais dinheiro, então ele tem mais possibilidades do banco de reserva. Você tem vários jogadores do Porto Velho que têm condições, ou que pelo menos vieram no início da temporada como contratados que poderiam ser titulares, né? Posso mencionar o Alan Rosário, que é um jogador que veio chamando bastante atenção. O Fernandinho foi destaque ano passado pelo próprio Barcelona, foi o melhor jogador da Copa América Futset, além dos novos contratados, né, que vão buscar espaço nessa equipe, o Lagoa, o Lucas Lourenço, que pelo menos um dos dois, ao longo das próximas rodadas, devem ganhar posição de titular nessa equipe. Aí fica a briga de quem realmente vai sair, sai o Sorbara, sai o Fagner, mas esses jogadores, eles vieram... em uma condição diferenciada para essa equipe, sobretudo o Lucas Lourenço, que veio da Série A2 do Campeonato Paulista, jogando pelo Rio Claro. Então ele tem mais opções na equipe do Porto Velho. Tem o Emerson Bacas, que a torcida ama, Cristiano, um jogador que jogou como titular contra a equipe do Cuiabá, não fez uma boa partida, é verdade, mas tem um histórico de artilheiros até mesmo aqui no futebol rondoniense. Então tem mais repertório. Já a equipe do Barcelona
vai apostando na manutenção da equipe, um jogador que vai saindo, a única posição que houve mudança foi na lateral direita, porque percebeu-se que na esquerda do Porto Velho estava se apostando na velocidade do Abner, e aí precisava de um jogador de mais força, marcação para marcar, e aí na equipe do Barcelona, a possibilidade maior de ter alguma novidade seria a entrada do Samuel, né, um atacante que tem qualidade, ou talvez ali o Felipe Huck, que é um jogador já mais centralizado, um jogador que possa fazer esse pivô com alguma qualidade. Então, esses jogadores que eles podem entrar na equipe do Barcelona, mas não são muitas possibilidades. Falei no Felipe Huck, vem aí o Felipe Huck. Felipe Huck é um jogador atacante de área, que no planejamento, inclusive o Barcelona joga com camisas fixas, então no planejamento provavelmente vinha para ser titular, já que tem essa mágica camisa 9, que é a camisa dos artilheiros. A gente tá caindo ali, inclusive, é o número 22, Wesley, que talvez saia para a entrada do Felipe Huck, né? Equipe, quando são jogados agora 28 para 29 minutos do segundo tempo do Campeonato Rondoniense 2024, você acompanha aqui no Delbera. O Huck, ele vai ali fazendo o aquecimento. Quem sai é o número 5 da equipe do Barcelona. O número 5, Edmund. Eu passei a transmissão todo dia falando só Ed, porque tava difícil de falar. Tem um amigo que eu trabalhava antes na Federal do Cariri, ele é professor lá também e é companheiro de trabalho, Edwin. Então, por isso, eu sabia que o nome era Edwin, porque tem um amigo com o mesmo nome. O Edwin Carvalho, meu amigo, é xará, então, do Edwin. Com esse Edwin que é volante, mas hoje jogou quase como meia. Quem entrou no lugar do Edwin, na verdade, o Felipe Huck vai entrar no lugar do Wesley. O Edwin, eu não percebi no lugar de quem. O Edwin, quem colocou? Ah, foi o Gabriel. Gabriel, que na verdade é um lateral direito, jogou titular na partida passada. O Wesley está saindo porque está sentindo, foi o autor do gol. E o Gabriel, ele é lateral direito, talvez ele vá jogar na sua de lateral direito. E aí trazendo o Yuri mais para volante, né? É isso mesmo, Carlos Guerra. Vem a equipe do Porto Velho lá pelo lado esquerdo do campo. Lançamento lá para frente. Tenta avançar a equipe da Locomotiva. Abner tenta ali lutar, faz a luta, não consegue. É guerreiro Abner. Recupera a equipe do Barcelona com o Eric lá pelo lado direito do campo. A equipe do Porto Velho recupera de novo a bola. Toca aqui com o Emerson Bacas pelo círculo central. Emerson Bacas procura alguém para jogo. O Bacas vai carregando a bola com a perna direita. Demora para tocar. Agora sim, toca para Douglas. Douglas, lá o número 6 da equipe do Porto Velho. Volta o jogo com Maurício Leal. Maurício Leal. E quem está aqui dentro do estádio, Carlos Guerra? Ele que já foi anunciado pelo Giparaná. O ex-técnico da equipe da Locomotiva, Márcio Parreiras. Mas vem a equipe do Porto Velho lá pelo lado direito do campo. Olha só o lançamento. Impedimento marcado. Impedimento marcado. E aí, Carlos Guerra? Ele veio ver o ex-time, hein? O Márcio Parreiras, que amanhã vai estar no comando do Giparaná no jogo contra o Genos. Jogo que nossa equipe vai transmitir. Como o Giparaná já chegou aqui, o Márcio Parreiras, então, vem assistir o jogo e com certeza a nossa equipe vai ouvir um pouco da palavra do Márcio Parreiras para soltar como vídeo na transmissão de amanhã. A equipe do Barcelona vem lá pelo lado direito do campo com o Felipe Huck. Felipe Huck volta mais atrás, toca para o jogador da equipe do Barcelona, vem tocando a equipe do Barcelona. Agora com o Bortoledo. Bortoledo procura alguém para jogo. Lançamento para Felipe Huck. Felipe Huck briga. Faz o lançamento para Bortoledo. Olha só que chance. Explode na zaga da equipe do Porto Velho. Lateral para a equipe do Barcelona. Lateral para a equipe do Barça. Quando são jogados 31 minutos. 31 minutos para 32. 31 minutos para 32 minutos de jogo aqui no Aloysio Ferreira. Campeonato Rondoniense. Você acompanha aqui no Delbera todas as emoções do Campeonato Rondoniense 2024, Porto Velho e Barcelona. Barcelona e Porto Velho, sexta rodada do Campeonato Rondoniense. Vem aqui Emerson Bacas. Emerson Bacas tenta fazer o domínio, tira ali o número 15 da equipe do Barcelona, o Rafael. Rafael, Barcelona, o Porto Velho vai tocando bola. A equipe do
A equipe do Porto Velho vai tocando bola. A torcida fica na bronca com o técnico da equipe da locomotiva. Tenta ali fazer um lançamento lá pelo outro lado. Recupera a equipe do Barcelona. E o Porto Velho não tem mais substituição, Carlos Guerra. Dificulta agora mais o jogo, hein? É, não tem substituição. Os outros jogadores que entraram, com exceção do Abner, também são jogadores de força. Talvez fosse um jogo para colocar um Fernandinho, um jogador que foi da seleção de futsal, para apostar na velocidade. Não fez isso o professor Paulo Eduardo, apenas o Abner para dar mais velocidade. O Emerson Bacas também é um jogador que também pode surpreender na velocidade. Mas a equipe do Barcelona então vai gostando do jogo, vai gostando do resultado. E fica difícil então esperar qual seria a jogada, qual seriam os jogadores do Porto Velho que poderiam surpreender. Nesse momento, o empate não seria um mau resultado para a equipe do Barcelona. O Barcelona vai continuando atacando, mas também mais comedido. Lagoa faz o lançamento para Abner. Abner tenta fazer um cruzamento aqui pelo lado direito do campo. A bola sobra com Lucas Lourenço. Lucas Lourenço para dentro. Olha só quem é que sobe. Afasta a zaga do Barcelona. Afasta a zaga do Barcelona. A bola sobra com Lucas Bala. Agora aqui com Emerson Baca, número 50. Bacas tenta fazer ali a jogada. Vem a equipe do Porto Velho com a locomotiva. A locomotiva toca ali com Lagoa. Lagoa tenta fazer um lançamento dentro da área. A bola fica com o goleirão Pablo. E se tromba ali, tromba com o Lucas Lourenço, vai ali pedindo atendimento, o juizão vai conversar com o Lucas. Juizão vai conversar com o Lucas, chegou atrasado o Lucas, mas só fica na conversa. Fica apenas na conversa, falta ser cobrado ali pelo Pablo para a equipe do Barcelona. Já cobrado lá pelo lado direito do campo, quando são jogados 34 minutos de jogo para você que acompanha aqui conosco o Campeonato Rondoniense 2024. Bruno, toca lá do outro lado. Toca com... Vai tocando a bola com o Bortoledo. Bortoledo número... Vem tocando com a perna direita, tenta avançar a equipe do Barcelona. Toca errado. Lateral para a equipe do Porto Velho, que já cobra. Quase perde ali o Lucas Lourenço. Recupera a equipe do Barcelona. Stevenson. Pode ser um grande momento para a equipe do Barcelona. Vem Bledson aqui pelo lado esquerdo do campo. O número 11 da equipe do Barça tenta avançar. Toca mais atrás. Toca lá do outro lado agora com o Hulk. Hulk tenta pra dentro, olha só a chance! Tira Maurício Leal, escanteio pra equipe do Barcelona. Lara Lívia, que lance perigoso, hein? Lance perigosíssimo. O Eric já tava na posição certinha pra chutar no gol, mas a zaga do Porto Velho tirou. Eric lamentou. Vai aí, escanteio. Cobrança já autorizada para a equipe do Barcelona. Quem é que sobe? Afasta a zaga do Porto Velho. E vem contra-ataque com Lagoa. Lagoa para Cristiano. Olha só, vem a equipe do Porto Velho lá pelo lado esquerdo do campo. Tenta avançar. Explode na zaga do Barcelona. Tira Stevenson. Tira Stevenson. Vem de novo contra-ataque da equipe do Barça. Com o Eric. Eric pedala lá do lado direito com o Felipe Huck. Sofre falta ali o Eric no meio da jogada, mas manda seguir o árbitro. Bom, toca a bola aqui no momento de área de ataque com o Stevenson. O Stevenson toca a bola para Bortoledo. Bortoledo toca mais ao meio para Felipe Huck. Felipe Huck, Bortoledo tenta avançar a equipe do Barcelona. Falta de ataque. O homem vem aí. Samuel. O autor do gol do jogo entre Barcelona e Porto Velho no primeiro turno, ele que decidiu a parada para a equipe do Barcelona, vem aí, está no aquecimento, vamos ver quem sai, se colocar uma postura mais comedida, né, vai tirar um dos dois jogadores, um dos dois foguetes, né, que é o Bledson ou o Eric, já se tentar a vitória de qualquer forma, quiser mesmo ofender, provavelmente aí sai um jogador mais de meio campo da equipe. A equipe do Barcelona lá pelo lado direito do campo, bola mais à frente com Felipe Huck. Felipe Huck briga, tenta avançar ali, se enrosca ali com o Douglas, número 6 da equipe do Porto Velho, lateral para a locomotiva. Lateral lá pelo lado esquerdo, defensivo da equipe do Porto Velho.
com Douglas, número 6 da equipe da Locomotiva, quando são jogados 37 minutos de jogo para você que acompanha aqui no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondoniense em 2024 você acompanha conosco. E a equipe do Barcelona tenta avançar a equipe do Porto Velho agora. Recupera a equipe do Porto Velho. Bola bate, rebate. A bola vai rodando ali. Fica agora com o Lucas Bala. Lucas Bala para a Lagoa. Perde a bola ali, a equipe do Porto Velho vai tocando a bola com o Bledson agora. Bledson toca mais no meio ali com o Eric. Eric vira o jogo lá para a equipe do Barcelona. Volta todo o jogo aqui com o número 6, Everton. Everton tenta fazer o domínio, não consegue, recupera a Lagoa. Recupera a Lagoa, número 17 da equipe do Porto Velho. Toca para Lucas Lourenço. Lucas Lourenço faz o giro, volta a bola ali com o Abner. Abner domina no peito, toca mais atrás com o Douglas. Douglas domina com a perna esquerda, toca mais à frente agora a equipe do Porto Velho. Vem tocando bola a equipe do Porto Velho. Toca ali, tenta, não consegue. Bola bate, rebate, sobra com a equipe do Barcelona aqui pelo lado esquerdo. A bola sobra com Barcelona aqui pelo lado esquerdo. Toca ali próximo ao círculo central. A plaquinha ainda não subiu, mas dá para ver que vai sair o camisa número 11, o Bledson. Acredito que é por cansaço, né? Porque o Bledson realmente foi um jogador que fez uma boa atuação hoje. Exatamente, mas são dois jogadores com a mesma característica, Luiz Guerra. Então pode ser que também continue nessa característica aqui. Mas realmente, hoje o Bledson fez uma ótima partida, como vem fazendo aí durante o campeonato. Enquanto isso, a equipe do Barcelona já vai ali sentindo algum cansaço. Os jogadores vão caindo no chão, outros jogadores vão fazendo aquela massagem ali na panturrilha para não dar nenhuma cãibra. E vem duas substituições, Carlos Guerra. Tava esperando ali o Cristian Ocampo, duas substituições para a equipe do Barcelona. Vai entrar o Samuel, número 17, e o outro jogador é o número 16, Yuri Kaique. Yuri Kaique e Samuel. Então vai sair o Yuri Kaique, entra para a saída do número 6, Everton. Entra Samuel para a saída do Bledson. Samuel, 17. E o que chama atenção é que alguns torcedores do Porto Velho aplaudem o Bledson, porque já tem gente no Porto Velho pedindo para que seja realmente esse atleta contratado, porque tem se destacado, né? A equipe do Barcelona já trabalha a jogada com o Samuel. Samuel, vem aqui o canhotinho pelo lado direito do campo, pelo lado esquerdo do campo, tenta avançar, não consegue, perde a bola, recupera a equipe do Porto Velho, Lagoa deu uma derrapada ali, fazer o toque, toca mais do outro lado lá com o Abner tenta fazer o toque lá pro lado na frente com o Cristiano, número 30, Cristiano briga, tenta avançar, não consegue, recupera a equipe do Barcelona, vem tocando a bola, a equipe do Barça, toca aqui pelo lado esquerdo com o Eric, agora o Eric inverte, tava lá pelo lado direito, vem aqui pelo lado esquerdo, pode trazer perigo aqui por esse lado esquerdo da equipe da Locomotiva, e é o que faz, brinca demais o Eric, olha só a chance do Barcelona, tenta um chute aqui, defendeu, Digão! Que lance perigoso, Lara Lívia! Eric saiu drogando três jogadores do Porto Velho, mas sentiu um pouco aqui o joelho. Tá parado aqui, provavelmente. Não sei se vai pedir substituição, mas o Digão teve que ser rápido. Linda jogada da equipe do Barcelona. A bola sobrou aqui com o número 16, Yuri Kaique. Ele chutou de esquerda e o Digão fez uma grande defesa, como trouxe Lara Lívia, Carlos Guerra. Mas já vai ser cobrado aqui, autorizado o escanteio. Mas amarelo para o jogador da equipe do Barcelona. E parece ser quem ali, Carlos Guerra? Parece ser o Eric. Eric, número 7, amarelado. Amarelado, Eric, da equipe do Barcelona por reclamação. A equipe do Barça já faz o toque. Rafael, número 15, toca mais atrás. Lançamento dentro da área. Quem é que sobe? Passa pela frente do Felipe Huck. E tiro de meta para a equipe do Porto Velho. Mas o que chamou a atenção na jogada passada é que o Eric conseguiu driblar um dos jogadores mais qualificados da equipe do Porto Velho, que é o Lucas Bala. O Lucas Bala simplesmente caiu nesse drible, nessa lambreta armada pelo Eric. O Eric com certeza aí vai colocar no seu DVD.
E quem chegou para tentar concluir foi o Yuri Kaique, que tinha acabado de entrar. E é um jogador de força, né? O Everton já era um jogador mais de velocidade. O Yuri Kaique é um jogador de força, mas que chegou forte, chegou pesado, tentando concluir. Vem a equipe do Barcelona aqui pelo lado esquerdo do campo com o Eric. Eric tenta avançar, vai cortando para o meio, toca mais atrás. A equipe do Barcelona vem aqui pelo lado direito do campo agora com o Samuel. Samuel tenta fazer o toque para dentro, não consegue. Afasta a zaga do Porto Velho. Afasta a zaga do Porto Velho. E quando agora, Carlos Guerra? São jogados quantos minutos, Carlos Guerra? 41 minutos de jogo para você que está ligado aqui no Dobera. Todas as emoções do Campeonato Honda Mirense 2024. Vem a equipe do Porto Velho lá pelo lado esquerdo do campo. Vem avançando agora com Lagoa. Lagoa procura o para jogo. Passa pelo círculo central. Lucas Lourenço agora toque. Recebe a bola. Que chutasse! Golaço! Golaço! Gol! Gol do Porto Velho, Lucas Lourenço, que golaço, detalhe, Loide Gonçalves. Gol na estreia, o Lucas Lourenço acabou de fazer uma pintura aqui na Luizio Ferreira, ele lançou ali e foi direto pro gol. Aos 42 minutos, dali, Porto Velho, um coro come aqui no Aluizão. E o placar agora é de Porto Velho 2, Barcelona 1, Carlos Guerra. Cartão de visitas do Lucas Lourenço, né? Ele chegou e é para se apresentar. As pessoas perguntavam quem é o Lucas Lourenço e ele disse: eu sou o Lucas Lourenço, majestade. Que golaço marcou o Lucas Lourenço de longe, chutando forte, com confiança, lá onde a coruja dorme, colocou a bola o Lucas Lourenço. Aí Porto Velho 2, Barcelona apenas 1. Que chutaço do Lucas Lourenço, mostrando então a sua qualidade. E aí, como eu disse, é um jogador que vem pedir para ser titular. O Paulo Eduardo, ele inclusive foi lá comemorar lá perto, saiu da área. O pessoal do Porto Velho ficou realmente eufórico e o grupo todo comemorando junto, o que mostra aí união na equipe. 7 minutos de acréscimo, acredito que é o suficiente. Teve parada técnica, teve alguns jogadores que foram atendidos ali, o Iverton, sobretudo, trocou a chuteira. 7 minutos é o suficiente, e aí tem que se observar se o Barcelona, que tinha alguns jogadores por cansaço, eu falei o porquê do Bledson sair, depois eu vi logo o Bledson se agachando também, jogadores que estavam cansados, se os jogadores que entraram dão conta de ainda dar esse último sprint para o Barcelona ou se a parada está resolvida. 45 de jogo, vem cruzamento dentro da área, quem é que sobe? Afasta a zaga do Porto Velho, e contra-ataque com Lagoa, número 17, vai correndo lá do outro lado, Cristiano pode fazer a jogada, olha só a chance limpa para todo mundo, Cristiano tenta avançar, de pênalti nada, recupera a equipe do Barcelona, agora o jogo vai ser lá em casa, Carlos Guerra, o jogo vai ser lá em casa com Samuel, é brigado o jogo, falta para a equipe do Barcelona a ser cobrada, 45 minutos de jogo, quase 46 para 46 minutos, já estamos aí pelo arbitragem, quantos minutos de acréscimo vai dar, vem tocando bola, quando vai jogando bola a equipe do Barcelona, 7 minutos de acréscimo, vem a equipe aqui do Barcelona, Eric número 7 tenta fazer um chute, explode na zaga do Porto Velho, quem é que tira, é o Lucas Lourenço para Emerson Barcas, chutão para frente, e a bola sobra com Bortoledo, número 14 da equipe do Barcelona, faz o toque aqui para Lucas Lourenço.
Felipe Huck. Felipe Huck, número 9. Felipe Huck, número 9, toca a bola com a equipe do Barcelona. Vem Felipe Huck. Olha só que chance. Yuri tenta fazer o chute. Digão defende. E vai ali pedindo atendimento o Eric da equipe do Barcelona. Cãibra, sete cãibra. O Eric tentou ali fazer o alongamento para ver se realmente consegue voltar a campo, mas está sentindo bastante o atleta da equipe do Barcelona. Talvez seja lesão, porque ele saiu lutando de uma perna só. Ele caiu ali sozinho, não tem nenhum jogador com ele na jogada. E aí, se perde esse atleta, perde um desfalque. Tem um desfalque realmente enorme, porque Eric joga por três nessa equipe do Barcelona. Exatamente, Carlos Guerra joga por três. Quando são jogados, nesse momento, 47 minutos de jogo para você que acompanha o Campeonato Rondoniense aqui no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondoniense você acompanha aqui. 2 para o Porto Velho, 1 para o Barcelona. E vem tocando o Stevens pelo círculo central. Toca lá pelo outro lado. Vem a equipe do Barcelona com o Samuel. Samuel vai procurando alguém para jogo. Toca mais atrás. Toca mais atrás com o Rafael. Rafael toca mais aqui. Do lado esquerdo do campo, vem tocando a bola a equipe do Barcelona, vem procurando alguém para jogo. Samuel de novo, vai procurando a equipe do Barcelona. Felipe Huck mais fora da área, para Samuel lá pelo lado direito de campo, procura, toca com o número 21, Gabriel Dourado. Gabriel Dourado faz o cruzamento dentro da área. Quem é que sobe? Tira Lucas Bala. Lucas Bala tira, vem a equipe do Barcelona, ainda sobra Stevenson. Stevenson toca a bola aqui do outro lado com o número da equipe do Barcelona, com o Huck, número 9. Stevenson de novo. Stevenson toca. Vai tocando a equipe do Barcelona. Vai procurando os espaços. A equipe do Porto Velho toda atrás. Vai ganhando o jogo. Vai segurando o placar. A equipe do Barcelona procura. Vai procurando os espaços. Toca mais atrás aqui. Toca mais à frente. Agora com o Bruno. Bruno tenta fazer o cruzamento. Explode no Cristiano Lagoa. Explode no Lagoa, a equipe do Barcelona vai tentando, lateral a ser cobrado, já cobrado, vem tocando, vem carregando a equipe do Barcelona, toca mais aqui, vai próximo ao meia-lua, tenta avançar, falta perigosíssima a ser cobrada pela equipe do Barcelona, ótimos cobradores, pode ser levar perigo ali para a equipe do Porto Velho. Quando são jogados 48 para 49 minutos de jogo. E você acompanha o Campeonato Rondoniense aqui no Delbera. Todas as emoções do Campeonato Rondoniense. Todas as informações dos jogos. O Porto Velho vai chegando a 13 pontos. 13 pontos, o Porto Velho vai chegando, vai se distanciando cada vez mais do campeonato. O Barcelona tem 9, o Xiparaná tem 9, Vilhena tem 5 pontos, União Cacoalense 5 pontos. E o Gênios, que ainda não venceu na competição, tem 2 pontos. Cobrança já autorizada para Rafael, Rafael e Bruno. Rafael e Bruno, quem é que bate? Chute para fora, muito longe. Na verdade, desviou. Desvio da equipe do Barcelona. Quem estava ali no chute era o Yuri Kaique, número 16 da equipe do Barça. Mas quem vai fazer a cobrança aqui pelo outro lado é Rafael, número 15. Rafael procura, vai fazer o cruzamento dentro da área, não. Bota mais atrás, olha só a chance. Bate e rebate na equipe do Porto Velho, bola sobra. Tira feio para Stevenson. Aí sobra com Stevenson da equipe do Barcelona. Vem a equipe do Barcelona, pode fazer o chute. Defende, Digão, a bola rebate. Olha só, pede pênalti. Não. Impedimento marcado. Impedimento marcado, quase 49 para 50 minutos de jogo. E você acompanha aqui no Delbera todas as emoções do Campeonato Rondoniense aqui conosco. Aqui o Campeonato Rondoniense é emoção. A torcida já pede, já vai falando, acabou. Juizão Digão leva amarelo por enrolar. Digão pede mais um minuto ali o árbitro. Digão ali vai enrolando, chute pra frente, chutão pra frente da equipe do Porto Velho.
vem a equipe do Barcelona, tenta avançar, vem a equipe do Porto Velho, vai tocando bola aqui com o número 5, Sobara. Sobara toca para a Lagoa, número 17, vai tocando bola a equipe do Porto Velho, tenta avançar aqui pelo lado direito do campo com o número 21, o Abner. Abner faz um cruzamento dentro da área. Bola recuperada pela equipe do Barcelona. Vem a equipe do Barça, vem carregando bola, a equipe do Barcelona vai procurando alguém para jogo. Toca lá do outro lado, número com 17, Samuel. Samuel bota na frente, tenta avançar, olha só a chance. Falta para a equipe do Barça. Falta para a equipe do Barça. E o Porto Velho vai dando aquela catimbada, Carlos Guerra. É, o Porto Velho vai jogando naquela malandragem, naquela malícia. Tem jogadores experientes. Observou-se ali o perigo, quase que o Digão se confundiu há um minuto atrás. Então, o Barcelona está vivo, é o time que chega mais nessa reta final. Foi até, de certa forma, castigado, porque poderia ter feito o primeiro gol ainda no primeiro tempo. E aí o Porto Velho busca se segurar nessa experiência, o Barcelona sendo mais ofensivo nessa reta final. Autorizada a falta a ser cobrada lá pelo lado direito do campo. Olha só a chance, quem é que sobe? Olha o gol do Barcelona na trave! Na trave! Quando acaba a partida! Acaba a partida! O último lance do Barcelona teve a chance de fazer o gol e a bola foi no travessão, Carlos Guerra! Bola na trave, sintoniza realmente o que foi esse jogo, né? O Barcelona ficou na trave. Um lance de bicicleta, um lance que poderia, não consegui observar quem foi exatamente o jogador, talvez a Lara tenha observado quem foi o jogador que fez esse chute na trave. Conseguiu observar? Lara, conseguiu observar quem era o jogador? Não consegui observar quem era o jogador, mas foi uma bola na trave, de rebote, mostra. E com muitos jogadores à frente. Mostra que o Barcelona foi para frente, que o Barcelona até atacou mais, mas que a equipe ficou realmente na trave neste jogo. É, o Barcelona ele atacou mais, o Porto Velho foi mais eficiente e aí conseguiu esta vitória no jogo de hoje. Mas muito merecido também os aplausos para a equipe do Barcelona de Rondônia. Lara Livre e Loide Gonçalves. A Loide Gonçalves já está ali com o Lucas Lourenço. Loide? Primeiro jogo, você entrou no segundo tempo, já marcou e fez toda a diferença, né? Porque fez o segundo gol. E aí eu queria saber qual é a expectativa, como é que tá com esse gol, se foi tão fuleiro. Fico muito feliz e grato a Deus, louvado seja o nome dele. Feliz por estrear assim, né? Uma grande felicidade, estrear com vitória, com gol. É uma característica minha que eu tenho, finalização de fora da área. Tem uns amigos aqui, vim acompanhando, estava na torcida e cheguei para somar aí em busca dessa classificação e buscar esse título aí também, tão esperado pra gente. Agora vocês estão na liderança, né? Como tu disse, estava acompanhando, estão na liderança e foi um gol de pior pintura, né? Graças a Deus, né? Saiu no momento certo da partida, sofremos um pouco no final ali, a equipe deles não é uma equipe boba, uma equipe leve, uma equipe jovem. Implantou a filosofia deles de jogo, a gente sabia que a gente ia sofrer um pouco, mas fico feliz e grato por marcar e sair com os 3 pontos. Já volto com vocês. Obrigado, Loide Gonçalves. Agora vamos com Lara Lívia com a equipe do Barcelona. Lara Lívia, tem alguém? Lara? Obrigada.
Obrigada, Blessing. Volto com você. Obrigado aí, Lara Lívia. Obrigado, Lara Lívia, pela entrevista. Então, vou analisar e depois vamos escolher o craque do jogo, né? O jogo, aquele lance final, né? Foi o Samuel e o Bortoleto, né, Jailson? Claramente, o primeiro, após o cruzamento, Bortoleto, número 14 da equipe do Barcelona, fez ali o chute, colocou na trave, na volta, Carlos Guerra, quando voltou. O Samuel tentou ali uma meio goleiro de bicicleta, a bola de novo foi na trave. Um lance perigosíssimo, último lance do jogo, e quem saiu com a vitória foi a Locomotiva. 2 para a Locomotiva, 1 para o Barcelona. Que jogão, um jogo de muitos momentos. A equipe do Barcelona, todo o primeiro tempo, foi mais ofensiva, foi mais criativa, jogou com bastante criatividade a equipe do Barcelona. Foi até castigado por não ter feito gol logo no início do jogo. Está tendo alguma discussão ali entre jogadores e a torcida, jogadores ali conversando com os torcedores. Parece que estão na bronca com o Maurício Leal, com o Lucas Bala e com o profissional da equipe do Barcelona também no meio. O pessoal ali está tendo uma discussão entre o Maurício Leal e o profissional da equipe do Barcelona, e também o Digão, aqui neste jogo, o pessoal tendo essa conversa. Jailson. Eu não entendi, né? O time ganhou, Carlos Guerra. O time ganhou. Se for para cobrar alguma coisa, cobra depois. A equipe ganhou, a equipe tem que comemorar essa vitória. É a líder da competição, 13 pontos agora. Enquanto ali tá conversando ali Marco Goiano, Luan Viana, quem tava por ali por perto era o Digão, mas quem tava, começou ali a discussão, parece que foi o capitão Maurício Leal, que também chega peitando a torcida. Não tem essa com ele também, hein, Carlos Guerra? Na verdade, quem estava na confusão era o profissional do Barcelona, o cara que trabalha no Barcelona, é do staff da equipe do Barcelona, que começou a discussão com o pessoal do Porto Velho. Mas vamos então para a análise do jogo. O jogo, o primeiro tempo foi todo da equipe do Barcelona. A equipe Luiz Gonçalves, quer falar começou sobre a discussão? Começou com um profissional do Barcelona, ele começou a discutir com os jogadores do Porto Velho, logo depois o Kelvin, também da comissão técnica do Porto Velho, soltou algumas ameaças, e aí as coisas esquentaram por aqui e começaram também as brigas com os jogadores que entraram ali no meio, defendendo e falando sobre isso. Entendi. O pessoal, inclusive, do Porto Velho agora chama outros do Barcelona, inclusive jogadores que não foram relacionados, o Sidomar chamando o pessoal do Barcelona para se retirar, para evitar maiores confusões. Aqui em Porto Velho tem a característica de não haver separação da torcida, segurança na arquibancada, porque a torcida realmente é bastante pacífica, mas é interessante que tenha algumas medidas para garantir a segurança de quem não vem torcer para o time de maior torcida naquele jogo, né? O pessoal com a mesma segurança fica mais complicado aí, três jogadores e um profissional do staff do Barcelona nesta situação. Então, foi um jogo em que o Barcelona teve um primeiro tempo mais ofensivo. No segundo tempo, o Porto Velho já chegou fazendo um gol de cara, mostrando que veio também para tentar resolver a parada, o Marco Goiano. O Barcelona mostrou que não estava morto e aí conseguiu empatar. 1-1 ficou o jogo, e aí ficou um jogo bastante aberto. Tanto um time poderia fazer o segundo gol, como o outro time poderia fazer o segundo gol. Com o Barcelona novamente, um pouco acima na qualidade técnica. No entanto, o Porto Velho teve a eficiência, sobretudo ali com o Lucas Lourenço, que deu uma paulada de longe. O Lucas já tinha dado um toque de calcanhar. O time melhorou também quando entrou o Abner na equipe, um jogador que participou da jogada junto com o Lagoa, e foi premiado então o Lucas Lourenço na sua estreia, fazendo o segundo gol da equipe do Porto Velho. E o Barcelona disse: esse último lance, ele simbolizou o que foi o Barcelona no jogo, porque o time foi muito aguerrido, muito produtivo, muito veloz, e no último lance, duas bolas na trave. A primeira bola na trave com o Samuel, e a segunda com o Yuri
Bortoleto. Então, o Barcelona quase já tinha chegado a 2 minutos antes. É um time que perde realmente, perde nesse jogo, mas merece bastante aplausos pela atuação. Foi um time que se mostrou bastante qualificado, deu trabalho no jogo de hoje, e é um time que muitas vezes as pessoas não acreditavam tanto na força deste time, e mostra então a sua qualidade. Inclusive foi, era invicto até agora, era um time invicto até esse momento, perdeu essa invencibilidade, mas continua sendo uma equipe que vai disputar nas cabeças. É um forte favorito também o título. Provavelmente o Cristian Campo ainda não tenha pedido outras contratações, mas com as duas peças a mais para ter reposição ali na lateral esquerda ou também no setor de volante na equipe do Barcelona. Mas o Barcelona fez uma grande partida e aí caiu o último invicto neste jogo. Agora vou passar para a votação da nossa equipe. Luide Gonçalves, já faz o seu voto, Luide? Já faço meu voto, sim. Vou abrir, né, a votação. A gente fala muito de constância quando a gente vai fazer esses votos de craque do jogo, mas eu acho que hoje o que determinou foi um momento difícil que o Porto Velho estava ali sofrendo e aí conseguiram reagir justamente com o gol de Lucas Lourenço, que para mim foi o grande destaque desse jogo, por isso eu voto nele. Luiz Gonçalves vai no primeiro voto, vai para Lucas Lourenço. Eu vou fazer agora o segundo voto. Eu digo, é muito habitual a gente votar, dois votos que são muito habituais, ou votar no time que ganhou e também votar no jogador ofensivo. Hoje eu não vou votar nem no time que ganhou, nem no jogador ofensivo. Para mim, nenhum jogador dessa partida jogou a metade do que jogou o Stevenson. Esteve em todos os lados, jogou na defesa, foi no meio campo, quando precisava estar no canto direito. É um jogador extremamente diferenciado, veloz, qualificado e merece bastante. Inclusive, eu olhei a ficha dele no gol, 6 anos que não jogava profissional, outro tempo no Gabão, talvez tenha jogado aí segunda ou terceira divisão do Gabão, e não é catalogado no site do gol. Mas o Stevenson, o gabonês, joga demais, esse garoto merece maiores oportunidades no futebol. Com também o Fera da Lambretinha, que foi o Eric, merece aí uma menção honrosa. Lá, lógico, também o Lucas Lourenço por ter feito o gol. Alguns jogadores da equipe do Porto Velho, o Everton, que é muito regular também, sempre fazendo boas atuações. Digão chegou a salvar a equipe alguns momentos. Mas, para mim, o craque do jogo, sem dúvidas, é o Stevenson. E para você, Lara Lívia? Para mim, o craque do jogo foi o Bledson. Ele foi surreal na agilidade. As chances que poderiam ter alavancado ele como destaque no jogo também poderia ter sido crucial. Mas, para mim, o desempenho, ele foi até o último, ficou até o cansaço dele. E, para mim, o craque do jogo é o Bledson, do Barcelona. Para você, Jailson! Olha, eu poderia votar no Stevenson também, como você trouxe, mas como a Lara realmente trouxe, e inclusive era uma da minha opção de voto, é o Bledson. Ele que, a todo momento, todo contra-ataque que teve, até momento de ataque da equipe do Barcelona mesmo, sem ser contra-ataque, mas em momento de jogada de ataque, ele estava presente, estava ali fazendo a dobradinha com o Stevenson muitas vezes, em muitos momentos. Então, para mim, o Bledson foi o destaque da partida pela jogada que ele fez mesmo durante o jogo. Stevenson, um voto. Lucas Lourenço, um voto. E Bledson, 2 votos. Jaine, está com você. Vai empatar, fazendo com que nós tenhamos 2 craques do jogo. Vai votar num diferente ou vai consagrar o Bledson? Então, Carlinhos, as minhas opções eram do Barcelona, o Eric, que para mim jogou com muita velocidade, jogou muito bem, ficou até o final da partida. Então, fiquei em dúvida entre o Eric e o Bledson, que também fez uma partida gigantesca, jogou muito, teve muito desempenho, e a dupla Eric e Bledson jogou muito bem, ao meu ver. Mas, para a gente tirar esse desempate aqui,
e nomear o craque do jogo, vamos aí com o Blexo, camisa 11 do Barcelona. Se botasse também com o Eric, ele ficaria tomado o Blackson vencer, né? Porque o Eric ia ficar com o Bota, ia deixar o Blackson como craque de qualquer jeito. É realmente o Eric ou o Blackson? Pra mim, então, o Eric. O Eric foi o craque do jogo e ele, o Blackson, de qualquer forma, leva aí, né, o destaque. O Blackson, então, ganha com 2 votos. E aí fica 3 jogadores com um voto. Eu acho que isso simboliza o que eu tava falando. O Porto Velho ganhou, mas ganhou com a pulga atrás da orelha, porque o Barcelona, ele teve mais posse de bola, foi mais numeroso, foi mais criativo, perdeu a invencibilidade, sim, mas perdeu a invencibilidade com a cabeça erguida, contra a equipe que tem mais poder de investimento, e aqui na nossa equipe, 3 jogadores da equipe do Barcelona recebendo votos, né? 4 votos para jogadores da equipe do Barcelona, apenas o Lucas Lourenço chegando também a receber um voto, então mostra que vários jogadores do Barcelona têm esse repertório, esse repertório de se destacar. Então, não se tira o mérito do Porto Velho de vencer, porque o futebol é eficiência, é gol, é chegar lá e realmente fazer o gol, mas o Barcelona, que tinha essa dúvida, se ia continuar sendo uma equipe aguerrida ou se tinha sido um acaso pelas circunstâncias do jogo, do primeiro jogo entre Barcelona e Porto Velho, já que o Porto Velho ainda estava comemorando a vitória sobre o Remo e a classificação na Copa do Brasil. O Barcelona mostrou hoje, sim, eu estou vivo e eu sou uma das equipes mais fortes desse campeonato rondoniense, inclusive dando força a essa estratégia do Cristian Ocampo de ter um rodízio por confiar em mais de um dos seus jogadores. E é isso, vitória para a equipe do Porto Velho nesse jogão de hoje, apertadíssimo, um jogão de muitas, muitas, muitas emoções até o fim. E isso não é só vinheta de rádio, mas é realmente o que aconteceu ao ter 2 bolas na trave no último minuto dos acréscimos. Mas a locomotiva, mais forte do que nunca, mais vibrante do que nunca nesta liderança. Agradeço então a vocês que acompanharam a nossa transmissão. Todos vivos após esse jogo? Então chegou a hora do tchau tchau. Foi um prazer te ter aqui conosco. E agora você já pode sair espalhando a palavra do Delbera. O futebol de Rondônia é riquíssimo. Nos próximos jogos, já sabe por onde acompanhar, né? Beiradeiro, que é beiradeiro, já sintoniza no Delbera. Nos acompanhe nas redes sociais e já deixe seu comentário na publicação que sai daqui a alguns minutinhos do que você achou desse jogo. Te esperamos por lá e em todas as nossas próximas transmissões. Não diremos adeus, diremos um até logo. Tchau, tchau! Todos vivos após esse jogo?